patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, forte abraço para você que se liga aqui no YouTube do Futebol Paulista. Falamos ao vivo, direto de Marília, estádio Bento de Abreu, Sampaio Vidal. 15ª rodada do Paulistão A3, Sicredi 2024. Daqui a pouquinho para você a última rodada, jogo decisivo para o Marília. É uma última rodada com todos os jogos ao vivaço, tá aí na tela o Marília, também o Cave. Daqui a pouquinho todos os jogos, rodada completa, começando às 15 horas, pra gente conhecer aí os 8 classificados. Bom, do primeiro colocado até ali, o Red Bull Bragantino 2, tá todo mundo na próxima fase. Agora resta a gente saber aí, Desportivo Brasil, Marília, União São João de Araras, União Suzano, Sertãozinho, correndo por fora ali também o Lemens, numa rodada decisiva para comentar o jogo de hoje. Luiz Júnior, muito boa tarde para você. Expectativa de Marília e Votuporanguense. Chegou a última rodada do campeonato na primeira fase. Grande abraço, Vinícius. Grande abraço também, amigo que se liga nas transmissões do Futebol Paulista aqui no YouTube. Chegou, hein, Vinícius? Equipe do Marília precisando muito dessa classificação. Montou uma equipe, gastou. Teve uma estrutura muito boa dada para a comissão técnica, para o treinador Kleber Gaúcho, para os jogadores. Hoje vai ter que confirmar sua classificação dentro de casa. E enfrenta um baita de um adversário que vem fazendo uma baita campanha, que é a equipe do Votuporanguense, já classificado. Fez uma primeira fase excelente, a equipe do Rogério Correa. Rogério Correa, esse que era treinador do Marília o ano passado. A gente vai falar muito sobre isso na transmissão. É um duelo de opostos, porque o Marília vem com um objetivo, precisa da classificação. E o Votuporanguense não, né? O Votuporanguense já está tranquilo, já está muito bem posicionado, lidera a primeira fase. É uma equipe muito bem montada pelo Rogério Correa. Não teve tanta estrutura para montar aquele elenco para gastar tanto, Vinícius, mas fez uma boa competição e hoje a expectativa é de um baita jogo. A gente vai falar das equipes já já, tem desfoque de um lado, desfoque do outro, mas deve sim Marília e Votuporanguense fazer uma partida muito movimentada e o torcedor é claro que vai ganhar em emoção. É isso aí, para a gente conhecer como vem o MAC para esta rodada, como vem o Votuporanguense, esta última rodada do Paulistão A3 Sicredi. Depois do intervalo é um pé lá e outro cá, para a gente voltar em definitivo, direto do Abreuzão, aqui na belíssima cidade de Marília. Segura aí que a gente volta já, Marília e Votuporanguense. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou de ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. É isso aí, voltamos ao vivo direto de Marília, daqui a pouquinho a bola vai rolar. E o Marília que empatou no último jogo, tá aí o MAC, o tradicional Marília Atlético Clube, e tá aí o Cave, o Clube Atlético Votuporanguense, que já tá lá de camarote na primeira colocação do Paulistão A3, que tá deixando o torcedor muito mais feliz no campeonato, vem pra última rodada pra fechar com chave, vai tentar fechar com chave de ouro a última rodada. O MAC que empatou no último jogo contra a equipe do Catanduva por 1-1 lá no estádio Silvio Salles, empatou
praticamente no último lance do jogo, precisa da vitória. Torcedor do Max já sabe desta última rodada, mesmo com o empate, precisa de uma combinação para garantir a classificação. Já o Votoporanguense vem de vitória para cima do Lemense por 3-1 na arena, na belíssima arena Plínio Marim. Vem com muita moral no campeonato, vem de vários jogos invicto ao lado do São Bento, Catanduva e Grêmio Prudente, os quatro primeiros colocados. Vem invicto, praticamente invicto nos últimos jogos, só perdeu na estreia. E vem para a última rodada para, quem sabe, tentar eliminar o Marília na sequência do campeonato. Luiz Júnior, daqui a pouquinho vem aí no cantinho já o Cave, também o Marília, para começar aí o protocolo da FPF. E o que você disse, né, Vinícius? Nos últimos 5 jogos foram 4 vitórias do Votoporanguense, e o Marília nos últimos 5 jogos apenas uma vitória. Vai ser um baita jogo, Vinícius. E neste jogo dramático para o Marília, o Cave, como destacamos, já está lá, já está na próxima fase. Vem aí com o seu uniforme bonito também. O Mac vem para campo. É um jogo da superação para o Marília. O que não fez até aqui vai ter que mostrar contra a equipe do Votoporanguense. Um bom time que tem como técnico o Rogério Correia, hoje suspenso. Já o Kleber Gaúcho terá que se reinventar nesta última rodada. Tá aí o Mac, tá aí o Votoporanguense para você. Você curtiu aí o protocolo da FPF? Agora vem o hino nacional brasileiro. Tá aí o hino nacional brasileiro e a garotada dando aquele pique até na beira do gramado. Toda a garotada, é muito bonito também no futebol a garotada. O torcedor mirim do Marília presente aqui no Bento de Abreu. Tá aí o fair play do Marília cumprimentando a equipe do Votoporanguense. Quem apita aqui no Bento de Abreu e terá a responsabilidade de Mac e Cave, tá aí na tela, é o Rodrigo Santos, ele que tem 38 anos. Os assistentes, o Robson Ferreira Oliveira e Henrique Perinelli Oliveira. Tá aí na tela, vai chegando ali o capitão Romário e o capitão também ali do Cave, o Votoporanguense. Para este jogo decisivo, o técnico Kleber Gaúcho. Tá aí na tela para você de camarote, manda para campo o Felipe Garça no gol com a 1, 2, Luizão, 6, Matheus Miller, 8, capitão Romário, 9, o centroavante, o Rafael Macena, 10, João Lucas, aí a novidade, 11, João Marcos, 14, Luiz Henrique, 21, rapidíssimo, Franklin, 23, William Mineiro e 25, Anderson Brito. Tá aí o Marília decisivo para o jogo de hoje,
escalado e definido pelo técnico Kleber Gaúcho. Já o Votuporanguense hoje do auxiliar o Jean Rodrigues, o técnico Rogério Correia está suspenso, mas está aqui presente no Bento de Abreu. Aí na tela para você o capitão, o bom goleiro João Paulo, 2 Vinícius Baraccioli, 3 Amorim, 4 Felipe, 5 Lucas, 6 o bom lateral Frank, 7 Edson, 8 Igor Pimenta. Tá aí o artilheiro da equipe, o 9, o Wendel Júnior, com 5 gols no campeonato. 10, Badi, 11, Adriano Luiz. Tá aí pra você na área VIP aqui do Futebol Paulista, a equipe do Votuporanguense. Luiz Júnior, última rodada do campeonato, daqui a pouquinho a bola vai rolar pros 8 jogos nesta última rodada. Como destaquei, o Cavi fez a parte dele. Marília até agora está no G8, mas precisa da vitória para não depender de ninguém e conseguir aí a classificação. É isso, Vinícius, um peso muito maior para a equipe do MAC, né? Sim. Porque o Marília precisa da vitória para classificar e o Votuporanguense precisa também da vitória para garantir de uma vez por todas a liderança, né? Já que a equipe está com 31 pontos e aí tem o São Bernardo com 30 pontos. Vencendo aqui no Abreuzão, já garante a vitória, já garante a liderança da primeira fase. O Marília, Vinícius, precisa ganhar para ir até a segunda fase. Então será um jogo muito movimentado. Creio eu que no começo com o Marília tomando a iniciativa, porque precisa do gol, a equipe do Votuporanguense tentando jogar um pouco no seu sistema defensivo, mas o torcedor maquiano conhece bem o Rogério Correia. Gosta muito de ficar com a bola, gosta muito desse jogo apoiado. Estou muito curioso para saber como vai ser esse esquema tático, esse jogo de xadrez entre o Kleber Gaúcho e também o Rogério Correia, Vinícius. O Luiz já participou aqui da nossa transmissão e quem pode participar também para o jogo de hoje aqui na área VIP do Futebol Paulista é você aí de casa. Então, vote na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje, Marília ou Votuporanguense. E se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você assistir todos os jogos do Paulistão A3 Sicredi 2024, que tá bombando nesta reta final. Não, o pessoal já tá por aqui, ó. O Sérgio tá acompanhando a transmissão, o Isaías também tá por aqui, o outro Sérgio, dessa vez, o Brunassi também tá acompanhando, tá mandando um partiu cave, Marcos Pereira também acompanhando a transmissão, o grande Romário tá por aqui, Marcelo Santos também nos acompanha, Felipe Lima, a Eliane também tá por aqui, vai compartilhando a transmissão, deixando aquele like, é claro, e nos ajudando a fazer a interatividade da partida entre Marília e Votuporanguense no canal do Futebol Paulista. E nas últimas semanas, nos últimos meses, com muito calor em praticamente todo o estado de São Paulo, neste final de semana a temperatura caiu, a temperatura marcando 22 graus, mas o clima em campo promete esquentar nesta última rodada. Marília e Votuporanguense, o MAC precisa da vitória, o Cavi já está lá. Na primeira colocação está o Cavi, depois vem o Sport Clube São Bernardo, Catanduva, Grêmio Prudente, o Red Bull, Desportivo Brasil, o MAC e União São João na oitava posição. Com todos os jogos, acredito eu que começará às 15 horas, porém é uma última rodada que quem aparece não é o juiz, não é o João Paulo, nem o Felipe Garça, nem o Wendel Júnior, nem o João Lucas. É sempre o delegado da partida. É, fica todos os delegados. Eu até tenho uma curiosidade, Vini. Será que ficam todos num grupo de WhatsApp ali? Será, né, que é um WhatsApp? Será? Eu acho que ficam todos os delegados ali. Porque, ó, o delegado da partida colou ali no quarto árbitro, perdão, e tá ali mostrando pra ele o celular. Eu acho que todo mundo, olha que der aquele joinha, Vinícius, nas partidas que vão rolar do Paulistão da 3, aí eu acho que pode começar. Eu acho que tem que ter aquele emoji de joinha em cada delegado mandando ali no grupo. Que aí acho que tá tudo ok pra começar. A Federação Paulista organiza dessa maneira, não só a Federação Paulista, né? CBF, outras federações, pra tudo começar na mesma hora, no mesmo instante, pra não ter aquela de entregar um ali, escolher adversário outro, pra ficar tudo certinho, tudo organizadinho. É isso aí. E o torcedor do Marília, que é claro, vai estar ligado aqui no jogo, torcendo para o MAC, também vai estar ligado no jogo entre São Caetano e Sertãozinho. O Sertãozinho tem chance de classificação.
o União Suzano Itapirense e também no jogo do Lemense Catanduva. Então muita coisa pode rolar nesta 15ª rodada do Paulistão A3 Sicredi 2024. Tá lá o delegado com o assistente também do jogo, esperando ali o ok de todos os jogos desta 15ª rodada, que teremos Desportivo Brasil e Bandeirante, Grêmio Prudente e União São João, Lemense e Catanduva, Matonense, o jogo da Matonense e Rio Preto não vai rolar, São Bernardo e Red Bull Bragantino 2, São Caetano e Sertãozinho e União Suzano e Itapirense. Tá esperando lá o Rodrigo Santos, de 38 anos, que terá responsabilidade neste jogo. O líder do campeonato já está classificado para a próxima fase. Nos últimos 4 jogos, 4 vitórias, fazendo aí uma ótima arrancada para ficar ali na primeira colocação. Apita Rodrigo Santos. Bola rolando para você ligado aqui no Paulistão A3 Sicredi 2024. Vamos juntos para a última rodada do campeonato. Fez o corta-luz ali o Wendel Júnior. Tirou a zaga do Marília com o Luiz. A bola sobra com o João Marcos, que chegou atropelando ali o Frank. Tem falta, a primeira falta para o Cavi no campo de defesa. Vai para a cobrança da falta o zagueiro do Votuporanguense. Lá na grande área o capitão João Paulo. E fez o lançamento buscando o ataque. Ajeitou com carinho o Luizão para o Felipe Garça, que sai jogando rapidíssimo com o lateral Matheus Miller. O passe foi pelo meio, tentou o passe com o João Lucas. Tocou de cabeça o Badi. A bola sobra pelo lado. Na dividida, Matheus Miller ganha, passa pela marcação, foi derrubado, pediu a falta não veio, mas a tabela sim, com o Rafael Macena. Franklin vai tentando a jogada individual, olha só o pelotão em preto, marcando o Franklin. A bola sobra com o João Paulo, que fica com a bola na grande área. E o Marília, que vem de 4 jogos sem vencer na competição, abre a rodada aí na 7ª posição com 20 pontos. Tocou de cabeça hoje como titular o zagueiro William Mineiro. Bola sobra com ele, perdeu ali o time. Ganha a lateral, vai para a cobrança o Badi. Vote na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje, hein? Marília ou Cavi? Esse aí é o Igor Pimenta. Pede a bola ali o camisa 4, o Felipe. A dupla de zaga do Votuporanguense é o número 3, o Amorim, e o 4, o Felipe. Olha só o lançamento procurando lá o Wendel Júnior, teve que sair lá com os pés o Felipe Garça para colocar para lateral. Vai para a cobrança do lateral o Vinícius, e é claro que a gente vai ficar ligado nos outros jogos da rodada nesta 15ª do Paulistão A3. Vai para a cobrança do lateral, Vinícius. Tá na área o Igor Pimenta, tá lá também o Edson. O artilheiro Wendel Júnior. Olha só o levantamento, tocou de cabeça, a bola volta com o Franklin. Perdeu ali a matada, a bola sobra com o Rafael Macena, que vai tentando puxar o contra-ataque, passa em alta velocidade o João Marcos. Chegou bem demais lá o zagueiro Felipe, colocando para lateral. E você vê no cantinho ali o auxiliar do Votuporanguense, lembrando que o técnico ex-Marília, o Rogério Correia, tá suspenso, porém tá de camarote aqui no Bento de Abreu, acompanhando o Mac e o seu time. Olha só que bela matada do Romário, capitão, ajeita com o Luizão, que faz o lançamento com o Rafael Macena. O Vinícius, Rogério Correia, que já eliminou Marília, né, em 2021 do Paulista da A3, com o próprio Votuporanguense. Marília enfrentou o Votuporanguense nas quartas de finais, 2-0 aqui no Abreuzão, se eu não me engano 2-2 em Votuporanga. Marília acabou sendo eliminado, Votuporanguense que no finalzinho, Vinícius, perdeu pro Primavera e perdeu também o acesso naquele ano, onde chegou muito bem. Olha o cruzamento do Luizão, a bola fica com o João Paulo, tranquilo e calmo na grande área.
É um Marília e Votuporanguense com jogadores, alguns que estão vestindo a camisa do CAV, ex-Marília, jogador do Marília que já vestiu a camisa do Votuporanguense ao longo do jogo. Vamos falar aí. Tanto pelo lado do MAC, também pelo lado do CAV. Um deles é esse aí, o Wendell Júnior, que já vestiu a camisa do MAC. Ele vai tentando a jogada, boa bola pelo meio com o Badi. Camisa 10, experiente, tentou o passe, a recuperação do Romário. Esse aí é o Frank. Vai carregando, sai na caça o Rafael Macena. Bem demais na marcação, Matheus Milheira. O Wendell Júnior, Vinícius, que já vestiu a camisa do Marília, era muito cornetado pelos torcedores e por mim também, viu? Sou o réu, confesso, aqui na transmissão. Depois fez uma boa campanha com o São José na A3, no acesso do São José. Olha o cruzamento do João Lucas! Passa pelo João Paulo na disputa, o João Marcos. Ele não tocou na bola. No cruzamento do João Lucas, você revendo aí, pega muito bem na bola. O destaque do Marília até aqui no campeonato, toque de cabeça do João Marcos. A bola passou por cima da meta do João Paulo. Quase, quase chegou o Mac, Luiz. Ô Vinícius, se o Marília vem de altos e baixos nessa gangorra do Paulistão da 3, dá pra falar que um cara não tá destoando, né? O João Lucas joga bem quando o Marília joga bem, quando joga mal, muito bom jogador que a equipe do Votuporanguense vai ter que tomar cuidado, vai ter que marcar atenção especial no camisa 10 do Marília, porque logo nesse comecinho ele já fez um baita passe, quase que o João Marcos fez o gol. Foi a primeira chegada do Mac na marca dos 5 minutos do primeiro tempo. Você curtindo aí a 15ª rodada do Paulistão A3, Sicredi 2024, é a reta final da primeira fase que vai afunilando, hein? E daqui a pouquinho vem aí o mata-mata, e o torcedor já conhece aí o regulamento da próxima fase, o primeiro pegando o oitavo, o segundo o sétimo, o terceiro o sexto, jogos de ida e volta, será a próxima fase do Paulistão A3. E o Marília vai tentando chegar lá. Já tá lá, muito bem, obrigado com a sua campanha, o Votuporanguense. E numa entrada forte ali pelo meio, marcou a falta o Rodrigo Santos. Não gostou nada, nada, o capitão Romário. O Vinícius, o bonde da classificação é o seguinte, né? Leimense está brigando na 11ª colocação, 10ª colocação, Sertãozinho também briga. União Suzano também, na 9ª colocação, tá brigando. Aí União, São João e Marília são as únicas equipes que podem perder aí essa vaga, já que a equipe do Desportivo Brasil já está classificada. Ou seja, temos 5 equipes brigando para apenas 2 vagas, Vinícius. A bola sobra com o Frank. Olha só que bom passe já na grande área, na linha de fundo, no cruzamento. A bola sobra na entrada da área, vem o Cavi. E chegou também o João Marcos. Olha só o chute, a bola explodiu no William, saiu e tem escanteio. Você revendo aí a jogada do Adriano Luiz. A bola sobrou com o Lucas. Olha só na dividida, bateu forte. Teve um toque ali em cima do zagueiro William Mineiro. E se o Marília atacou no cruzamento do João Lucas e a cabeçada do João Marcos, responde o Cavi com o Adriano Luiz. E chegou por ali o volante, o Lucas. Quase, quase o primeiro do Cavi. Pela esquerda, né, Vinícius? Com o Adriano, bom jogador. Também vai ter que tomar cuidado o Luizão nessa subida, porque nas costas do lateral do Marília, quase, quase saiu o gol do Votuporanguense. É um jogo duro, um jogo dificílimo. Marília e Cavi. E vai pra cobrança o Badi. Cruzamento fechado. Tocou de cabeça o Romário. Toca de cabeça ali também pelo meio. Adriano, Wendell Júnior. E aí o Igor Pimenta. Não pegou legal na bola, a bola saiu lá do outro lado, tem lateral. Por que um jogo difícil, Luiz? Acredito eu. Marília precisa da vitória, como destacamos, e o Cavi já tá lá, já tá classificado. Mas o Votuporanguense, o Rogério Correia, conhece muito bem o time do MAC. O Marília pode ser um possível difícil adversário na sequência do campeonato. Então o Cavi vai tentar resolver essa parada aqui mesmo classificado. Ô Vinícius, e o treinador Rogério Correia deu entrevista, se eu não me engano, pro competentíssimo Jorge Luiz do Jornal da Manhã aqui da cidade. Ele falou, pra mim é como mais um jogo qualquer. Eu duvido, Vinícius. Eu também não acredito, Luiz, mas... Porque os bastidores, pelo menos, é que o Rogério tinha saído chateado com a demissão no ano passado,
O Marília acreditou que a campanha não foi legal na Copa Paulista. O MAC não montou um elenco tão caro assim, né, Vinícius? Não investiu tanto ano passado. Porém, também viveu altos e baixos, né? Foi legal a classificação, não foi legal o jeito que perdeu o clássico pro Noroeste. Não foi um trabalho ótimo do Rogério Corrêa, mas eu identifico também não foi um trabalho ruim. Porém, o Marília quis trocar e o Rogério Corrêa foi pro Votuporanguense. Eu acho que fica, Vinícius, aquela, não digo mágoa, mas pelo menos aquela vontade de mostrar serviço pra ex-equipe. É isso aí, você pode mandar a sua mensagem aí pro Luiz, o que acha desta última rodada. E vem o Marília tentando aí com o Rafael Macena. A bola sobra com o Franklin. Fez a ultrapassagem o Rafael Macena. Na grande área tentou o cruzamento, chegou forte demais. A marcação do Votuporanguense colocando para lateral. E o Marília hoje joga com três atacantes. Pelo lado um Franklin. Pelo outro o João Marcos. E centralizado o Rafael Macena. Matheus Miller vai mandar na área do João Paulo. A bola viaja, procurando Rafael Macena. Tocou de cabeça a zaga com o Amorim. A bola sobra com o Adriano Luiz. Ele dá um tapa à frente, sai bem demais da marcação do Luizão. Entrega para o Frank. E aí, ele não conseguiu o domínio, a bola saiu. Tem lateral, vai para a cobrança o Luizão. E o time do lateral do Marília até aqui é de mandar a bola na área do João Paulo. Continua lá o João Marcos, o Rafael Macena. Tá lá também o Franklin. A bola viaja. Tocou de cabeça o Rafael Macena. Fácil, fácil com o João Paulo, capitão da equipe. Tranquilo e calmo. Ô Vinícius, tem gol importante, hein? Tem gol, Luiz. Tem gol e é importante. Tem muito a ver com o Marília. Notícia ruim pro MAC, viu? Lemense abre o placar em Leme. Lemense 1, Catanduva 0. Lemense vai entrando por enquanto. Marília vai classificando porque o União Suzano tá empatando. União São João também está empatando e o Sertãozinho também. Por enquanto, o Marília ainda na zona de classificação. Mas o Lemense vai fazendo 20 pontos e vai aí, na verdade, só passando o União São João, porque o Marília vai a 21, portanto, Vinícius. O Lemense passa o MAC no número de vitórias, mas não passa na pontuação. Ou seja, Marília fica com 20 pontos e o Lemense, 21 pontos, com esse empate, o Lemense chegando a 20 pontos, entrando no lugar do União São João nesse momento. Porque o São João faz 20 pontos e no saldo de gols, o Lemense ainda não, viu, Vinícius? O Lemense está com menos 1 e o União São João até agora com 1. Então, esse resultado parcial não vai fazendo com que a equipe de Leme entre no G8. Mas, mais um golzinho, Vinícius, pode empatar a situação no saldo de gols. Já o Lemense, que tem 4 vitórias, está chegando à quinta vitória. E o União São João, último da zona de classificação, também com 5 vitórias. Está ficando equilibrado, Vinícius. Olha o ataque aí do Cave com o Wendel Júnior. Faz a proteção o Adriano Luiz. Briga boa com o Luizão. Toca de cabeça o Igor Pimenta. A bola passa pelo Matheus Miller, que dá um balão na bola buscando o ataque com o Rafael Macena. A bola sobra com o João Lucas. Tentou colocar velocidade. Rafael Macena deu um tapa na bola, desafoga com o Matheus Miller. É a última rodada que promete, promete demais. O MAC vai tentando com o Rafael Macena. Abre com o Franklin. Tem o Anderson Brito, também tem o Matheus, bola pra ele, fez a parede, jogadaça na grande área com o Anderson Brito, bem demais a zaga lá com o zagueiro Amorim. E vai saindo na boa a equipe do Cave com o Badi. E é uma última rodada, você tava falando aí dos números, gols, vitórias e tudo mais, você revendo aí a boa jogada do Matheus Miller, já não teve tanta velocidade, bem demais lá o Amorim. É uma última rodada que eu gosto, sabe por quê, Luiz? Por quê, Vinícius? Porque entra aquela tal matemática, aquelas contas, números e coisa e tal, que não é a minha área, e aí eu vou ficando malucaço aqui no ar com as contas. Ah, eu também tava, Vinícius, que é isso? Até salvarem nós aqui, viu? Porque agora sim, Lemense tá indo a 15 pontos, a 20 pontos, porém com 15 jogos, né, e 5 vitórias. Tá na nona colocação ainda, né? Se o União São João toma o gol, aí o Lemense entra no G8. Tá dependendo do União São João, que tá indo a 20 pontos, a 21 pontos, perdão, com isso. Então vai ficando na frente, por enquanto, da equipe do Lemense. E o Marília vai tentando aqui com o João Marcos. Bola com o Rafael Macena, boa tabela com o João Marcos. A bola bateu por último no João Marcos. E tem tiro de meta mais uma vez o João Paulo. Eu tô fazendo uma confusão danada, Vinícius. O União São João tá indo a 20 pontos. Agora sim, tem 19, tá indo a 20. Só que com saldo melhor que a equipe do Lemense. Então,
tá empatado no número de pontos, tá empatado no número de vitórias, mas não tá empatado no saldo de gols, que aí acaba sendo mais um quesito aí para o desempate. E o União São João, por enquanto, leva melhor. Porém, se tomar um golzinho, o Leimense aí sim entra. Olha que canetaça do Frank. Já o passe não foi errado. O passe foi errado do camisa 6. Vai tentando a jogada o João Marcos. Pedala. Volta a bola com o João Lucas. Cruzamento para a área. A bola explodiu na marcação. A bola sobra com o Adriano Luiz. Sai na caça o camisa 9. E aí chegou atropelando o Rafael Macena, que não gostou ali da jogada do João Lucas. Pediu a bola, tá conversando lá com o camisa 10. Ô Vinícius, vamos rapidamente de abraços? Sim, claro. Abraço pro Osimar, tá acompanhando. A Fátima também tá aqui. O Renan nos acompanha. Valeu, Renan. O Danilo Belotti também. Valeu, Vinícius. Boa transmissão, ele tá falando aqui. Valeu, Danilo. Ednei também nos acompanhando, Gabriel Godino também, por aqui o grande Jorge Araújo mandando aquele vamos cave, Marcelo Santos falando que o Mac é o Manchester City do interior, e vem votoparanguense. Vem com o Adriano Luiz, balança o corpo pra cima do Luiz Henrique, vai trocando passes, boa bola na linha de fundo com o Frank, cruzamento pra área, tocou de cabeça, tirou a zaga do Mac, a bola volta pelo meio com o Igor Pimenta. Balança o corpo para cima do João Lucas. Desacelera, volta a bola com camisa 5, Lucas. E aí volta o jogo, fica com a bola e vai trocando figurinhas aí pelo meio. Agora forçou o passe o Felipe. A bola volta com o Lucas. É hora e vez do Cave. O Mac se fecha, espera na boa. Olha só o Frank, que fez uma boa jogada. Sofreu a falta e depois o Luizão tentou fazer um lançamento. E a bola bateu no jogador do votoporanguense. E aí um clima quente agora. Vai chegando ali o Rodrigo Santos. Conversa com o Luizão. Nessa jogada aí, buscou a bola o camisa 10, o Badi. Boa jogada do Frank. E aí no chute acabou acertando o camisa 6, o bom lateral do votoporanguense. Aquela pequena treta, né, Vinícius? O Vinícius tem corneta pra mim aqui, rapaz. Acontece, última rodada acontece, Luiz, mas faz baita, parte. O baita corneteiro do Ian Pistelli tá falando aqui, ó, comentarista não sabe informar o básico do futebol, que eu me enrolei todo nas contas, né? Graças a Deus, pra comentar futebol não precisa saber de matemática, né, Vinícius? Graças Sim. a Deus. Porém, eu já vou adiantando, Vinícius, hoje vai ser assim. Porque tem 5 equipes brigando pra 2 vagas. O Marília, que tá na frente dessas equipes e tá dentro do G8, tem uma vitória a menos que todo mundo. Então vai ficar, menos com o Lemens, vai ficar complicado. Então eu já vou pedindo desculpas antes mesmo, apesar da corneta, do grande corneteiro Ian Pisserni, mas eu já vou adiantando que hoje vai ser complicado, porque é um empatezinho, Vinícius, é uma vitóriazinha, é um golzinho que sai, muda toda a logística, muda toda a tabela, então a gente já vai adiantando que vai acontecer. É, eu já falei aqui no ar que eu não sou bom em matemática, e não mesmo, e aí complica, saindo gols na rodada vai complicando ainda mais, mas assim, o torcedor do votoporanguense tá suado, tá tranquilaço, tá só curtindo o jogo, sabe também que o Marília é um time complicado, apesar de não estar tão bem assim no campeonato, altos e baixos, vai tentar aqui mais uma vitória no campeonato. Vai pra cobrança o Badi, olha só, tá lá na marca do pênalti lá com os dois braços levantados. O jogador do Cave tem bola parada na marca dos 17 minutos. Tem muito jogo pela frente. Demora muito para a cobrança. Agora sim, pede a bola também o Igor Pimenta. Cruzamento fechado na trave e voltou para fora. E tava valendo tudo isso aí, ó. O cruzamento do Badi, a bola bateu na trave, inacreditável, o zagueiro camisa 4, Felipe, perdeu um gol, ele a bola e o gol, quase Luiz, Vinícius. Quase o primeiro do votoporanguense. Ó, Vinícius, dá pra perder um gol desse não, né, mesmo com uma saída bizonha do Felipe Garça, saiu completamente errado, a bola bateu nas costas do defensor do votoporanguense, aí sobrou com açúcar pra fazer o gol, não dá pra perder, baita oportunidade na bola parada que o votoporanguense acabou perdendo. E chegou na bola parada com o experiente o Badi e o Felipe, camisa 4. Perdeu um gol inacreditável esse aí com a bola, mas faz parte, Felipe, faz parte. O futebol acontece, e não só com você, também aqui na comunicação faz parte.
Eu achei, viu, Vinícius, que bateu nas costas do Badin, né? Fiquei com essa impressão. Antes da bola acabar ali resvalando na trave. Eu achei que bateu nas costas, fiquei com essa impressão. Aí depois acabou perdendo o gol feito. Olha só que boa jogada do Rafael Macena na tabela com o João Marcos. Sofreu a falta, apitou lá o Rodrigo Santos. E o torcedor do MAC chia depois da entrada do Felipe. Tem bola parada pelo lado direito. Apesar do jogo decisivo, o torcedor do MAC está presente, está apoiando. Olha só que lindo lançamento lá com o Matheus Miller. Coloca no gramado. Pede a bola o João Lucas. Ele recebe. Puxa a marcação. Volta com o zagueiro. O Luiz Henrique. João Marcos. Tentou o passe com o Anderson Brito. Acabou escorregando. O passe também foi muito forte. A bola sobra com o Lucas. E tome lançamento. Posição legal com o Edson. Vai em alta velocidade também o Wendel Júnior. Desacelera. Tem o Badi. Inverte o jogo com o Adriano Luiz. Recebe, sai na caça lá o Romário. Chega rasgando o Luiz Henrique. E o jogo tá legal, hein? O jogo tá lá e cá. O jogo tá bom até aqui na marca dos 19. Vamos chegando à marca dos 20 minutos do primeiro tempo. Ô, Vinícius, dá pra perceber a dificuldade danada da defesa da equipe do Marília em parar o ataque da equipe do Votuporanguense. Dificuldade por quê? Porque o Marília tá deixando em linha, né? Tá correndo, tá no mano a mano com o ataque do Votuporanguense, que tá aproveitando isso, seja com o número 11, o Adriano Luiz, ou com o Wendel Júnior. Todo momento, no lançamento que o Votuporanguense escolhe para adicionar esses atacantes, tá em linha, tá no mano a mano, e o Marília tá tendo dificuldade nessa marcação. Cobra o lateral, Luizão. Tocou de cabeça lá o Rafael Macena. A bola sobra com o Felipe. Boa bola com o Adriano Luiz. Vai ficando com a bola, vai trocando passes. E no lançamento com o Igor Pimenta, fez a falta o Luiz. O Luiz Henrique pegou lá o camisa 8. Você revendo aí, olha só a entrada do Luiz. Esperou o contato o Igor e sofreu a falta o camisa 8. Vote na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje, Marília ou Cave. E se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você assistir aí todos os jogos ao vivaço do Paulistão A3 Sicredi. E por enquanto, gol só no jogo do Lemense. Vinícius, que interessa muito também, né, a equipe do Votuporanguense. Antes, o Caio, vamos lá. A bola volta com o Badi. Procura bem o lateral Frank, na linha de fundo, marcado pelo Luizão, desacelera. Volta a bola com o Adriano Luiz. Igor Pimenta. Posição legal, vinha voltando o cruzamento para a área. Tocou de cabeça o Matheus Miller. E foi uma tirada que virou um bom passe com o Franklin. Porém tá só aberto. Pelo meio tem o Rafael Macena. Tá bem marcado pelo Lucas. Balança o corpo, vai só na jogada individual. Chutou em cima do Lucas. O torcedor gostou da disposição do Franklin e ganhou o escanteio. Olha só a arrancada do Franklin, do jeito que ele gosta. Procurava o Rafael Macena, tem escanteio. E o Marília, que tem uma bola muito forte, uma bola parada. Sabe disso o capitão João Paulo, tá lá conversando na grande área. Vai pra cobrança o João Lucas, espera na boa lá o Luizão. Tá lá também o Rafael Macena, a marcação forte do Votuporanguense. Vem o João Lucas, cruzamento fechado, a bola passa por todo mundo com o João Marcos. Parou, ergueu a cabeça, bateu forte, a bola passou à direita do João Paulo e o torcedor gostou mais uma vez. Que começou aí no cruzamento, a bola voltou com o João Marcos, que é canhoto. Ajeitou para a perna boa, porém não foi assim com a direção que queria. E o Marília é sempre muito perigoso na bola parada, né? A equipe do Marília tem que aproveitar mais essas bolas rondando ali o goleirão João Paulo do Votuporanguense, porque com o João Lucas nessa bola parada, o Marília com bons zagueiros de estatura legal para subir o ataque, para fazer o gol, tem que aproveitar, tem que ter mais bolas paradas ali. Seja numa falta perto da área ou no escanteio, o Marília chega sempre com perigo. O Marília que vem de 4 jogos sem vencer no campeonato. A última vitória do Marília foi no dia 28 de fevereiro. Pela 10ª rodada, venceu o Desportivo Brasil por 3-0
aqui no Bento de Abreu. Foi a última vitória do MAC. Tem lateral mais uma vez, não tem pressa nenhuma, vai para a cobrança o Vinícius. O Rodrigo Santos dá uma dura lá no Gandula. Agora sim vem para a cobrança o Vinícius. Manda para a área, a bola viaja. A bola bateu no William Mineiro, volta com o capitão Romário. Ele fez o lançamento, faz a parede, a característica do Rafael Macena. Olha a tabela aí com o Franklin. Dá um tapa na frente, coloca a velocidade, tá marcado por dois. Ele esperou o contato veio da defesa. E aí reclamou lá o Franklin e também reclamou o zagueiro do Cave, falando que o Franklin se jogou no lance. Olha só você revendo aí. Mas saindo na boa, a zaga do Votuporanguense abre mais uma vez com o Vinícius. 24 minutos. Luiz Júnior, neste jogo decisivo para o MAC, como é que está o jogo até aqui? Vinícius, um jogo muito equilibrado até agora com o Votuporanguense. Na sua estratégia, o jeito de jogar do Rogério Correia, que é muito particular do treinador, né? Gosta de ficar com a bola, gosta de acionar os pontas, pode ver aqui, ó, o número 11, o Adriano Luz, está muito aberto pela esquerda. Por lá, na direita, o Badi também acaba tendo ali a função de ficar um pouco mais aberto pela direita. Então, é uma equipe que gosta de ficar com a bola e vai atacando, aproveitando alguns erros defensivos do Marília. Mas o Marília, quando tem a bola, contra-ataca com velocidade. É João Marcos, que é rápido de um lado, gosta de jogar em velocidade. O Rafael Macena saindo muito da área, com o João Lucas também armando. Ou seja, jogo equilibrado até aqui, mas que dá para perceber, Vinícius, que as duas equipes ainda com cautela. O Votuporanguense não ficando tanto com a bola como é de costume, e o Marília não atacando tanto como é de costume também no Abreuzão, aquela blitz de encurralar o seu adversário. Até agora o jogo vai ficando muito igual, principalmente no meio de campo. Mais uma falta no jogo, já se levantou lá o zagueiro William Mineiro. A bola sobra com esse aí, o Luiz Henrique. João Marcos protege. O João Marcos, que também já vestiu a camisa do Votuporanguense. O pessoal tem saudade dele por lá, viu? Foi bem demais lá na belíssima Arena Plínio Marim. Já tive a oportunidade de ir lá na Arena Plínio Marim, hein? Verdade. Em 2017. Olha aí o João Marcos. Tenta o lançamento procurando lá o Franklin. Protege o João Lucas. Deu um tapa na bola com o Rafael Macena na grande área. Protege, ganha na velocidade. O Felipe coloca para escanteio. Agora foi bem demais o Felipe. Tinha vantagem o Rafael Macena e foi inteligente demais o João Lucas. Olha só o passe que virou uma enfiada com o Rafael Macena. Ganha na velocidade. O Felipe coloca para escanteio. E de bola parada, em bola parada, vem tentando o MAC. Vem com o João Lucas, quem sabe agora o torcedor acredita, tá naquela expectativa, pede a bola o Rafael Macena. João Lucas, agora sim, cruzamento na segunda trave, deu um soco o João Paulo. A bola volta com o Franklin, continua na área lá o Luiz Henrique. Linda finta do Franklin, já na grande área no cruzamento, sensacional João Paulo! E aí o Luiz Henrique deu uma de centroavante, de letra, fez a defesa o João Paulo. Você revendo aí que começou com o Franklin, numa linda jogada na grande área, fez o passe só. Era o recurso que tinha que fazer. Fez muito bem, obrigado. Sensacional para fazer a defesa o João Paulo. Vem o João Lucas. Mais uma vez, cruzamento com o Rafael Macena. Tenta ali o toque, pede o toque no braço. A bola volta com o Romário. Explode na defesa. Volta com o Rafael Macena. É a blitz do MAC. Na superação, na garra, vai tentando. Chega mais uma vez a zaga do Cave. E agora o Marília alugou o ataque, buscando o primeiro gol, desaba o capitão João Paulo depois da blitz. E o Marília vai tentando como pode, Luiz. Ô Vinícius, mas foi uma defesaça do João Paulo, hein? Baita defesa do goleirão da equipe do Votuporanguense. E só foi eu falar que o MAC ainda não estava fazendo aquela blitz, não estava encurralando seu adversário, que foi uma jogada típica do Kleber Gaúcho. Marília teve altos e baixos na 3, empatou muito no Abreuzão, empatou muito na competição, mas não deixou de jogar com esse estilo. A bola não entrava, muitas das vezes o Marinho não era efetivo,
acabava falhando defensivamente, mas é um estilo de jogo do Kleber Gaúcho. Colocar o seu adversário nas cordas, digamos assim, para finalizar, para tentar fazer o gol, para abrir o placar. O Marília, pelo menos aí aos 28 minutos da primeira etapa, vai tentando fazer isso nesse momento do jogo. E você viu aí no detalhe, com o pé esquerdo, fez a defesa o João Paulo. E o Marília vai tentar mais uma vez na grande área, com o Luizão. A bola viaja, procurando o Rafael Macena, raspa de cabeça com o Franklin, domina, bateu pro gol, a bola volta com o Romário. E aí o Romário mandou muito, muito longe da meta do João Paulo. Não fez jus ao nome agora, hein, Vinícius? O Romário, com todo respeito, não fez jus ao nome. O baixinho era bom, né, Vinícius? O Romário do Marília também é bom, mas é volante. Não é tanto a dele aquela finalização de fora da área. A bola acabou subindo. Sai jogando pelo lado com o Vinícius. E aí o Marília adianta a marcação. Fez efeito porque ganha a bola no círculo central com o Romário. Luiz Henrique força o passe pelo meio com Anderson Brito. Ele dominou no peito, a bola escapou dele, sobrou com Igor Pimenta. Tentou a tabela lá o Wendel Júnior. Teve um pontapé lá do marcador do MAC. Reclama a comissão técnica. Olha só a jogada do lançamento do Frank. É, chegou atrasado na imagem aí. Pegou o Luiz Henrique, pegou sim o camisa 9, o Wendel Júnior. Na visão do Rodrigo Santos e também com o seu assistente, marcou somente o lateral. Vinícius, deixa eu mandar um abraço aqui pra galera que tá aqui acompanhando a transmissão. Sim. Bora lá então, o Edson Batista tá acompanhando, tá falando que tá osco, o Mac tá precisando engrenar, valeu. A Ivete também tá aqui nos acompanhando, o grande Luiz Gustavo nos acompanha, valeu também. Clodoaldo também tá acompanhando, mandando um vamos ganhar cave. O Walter Gravena falando o seguinte, Vinícius, estou com você, comentarista. Somos humanos e passíveis de erro, pessoal zoando aí. Ele falou parabéns pela sinceridade, valeu, viu. Realmente, né, não sabemos de matemática muito não, mas vamos tentando. Não, você quer ver na hora que começar a sair os gols da rodada. Tá tranquilo ainda, né, velho? Por enquanto tá tranquilaço. Ah, tá tranquilo ainda. A hora que começar gol ali, gol aqui, não, aí complica. E Vinícius, quem tá parabenizando também pela transmissão é o grande Renan. Ele tá fazendo uma pergunta aqui, ele comentarista, quero parabenizar pela excelente transmissão. E ele perguntou o que nós aqui da transmissão todos estamos achando do trabalho do Kleber Gaúcho. A gente vai tentar responder, né, Vinícius? Tanto do trabalho do Kleber Gaúcho, como do trabalho também do Rogério Correia. Tudo ok com o Wendel Júnior. Ele tá ali na beira do gramado. E mais uma pegada ali no meio. A bola sobra com o João Paulo. O jogo tá rolando. E tá começando uma mini confusão. Tá começando uma mini confusão ali. O mais exaltado é o Gabriel Marcos, que tá no banco com a 18. Tá caído o jogador do CAV. Tá louco pra tomar um cartão amarelo o Gabriel Marcos no banco também, né? Agora sim, é o que o torcedor do MAC não quer. Esse tipo de pausa. Por enquanto, Marília está conseguindo a classificação para a sequência do campeonato, mas ainda tem muito jogo pela frente. E o jogo vai parando muito, com muita confusão, vai complicando para o MAC. E justiça seja feita também, Vinícius. Quatro jogadores do banco do Marília também reclamando com a arbitragem. Os homens não entraram, mas tão loucos para tomar um amarelinho também, né? Se a gente falou do Gabriel Barcos, pelo menos quatro jogadores do Marília ali na área técnica. Tem que deixar pro treinador, né, Vinícius? O treinador tá ali, não vai entrar em campo, pode tomar um amarelinho que não vai precisar interceptar um contra-ataque e acabar tomando cartão vermelho. O jogador tem que se preservar, deixa a reclamação pro treinador. Vai pra cobrança o Luizão e muita conversa, muita resenha, muito bate-papo no jogo, o jogo não rola. Agora sim, agora vai pra cobrança o Luizão e o tempo vai passando, 32 minutos. Tudo 0x0, hein? Menos o jogo do Lemens. Tudo 0x0. Deu um balão lá o zagueiro Felipe. Olha a jogada do João Marcos, boa proteção do Frank. E aí o experiente Frank chutou em cima do Rafael Macena pra ganhar. Tiro de meta, você revendo aí. Olha só a proteção do lateral. E aí ele chutou em cima da marcação para ganhar o tiro de meta, que na temporada passada o Frank defendeu o Mirassol. E o Marília, que precisa da vitória hoje, vem de 4 jogos sem vencer no campeonato. Já o CAV vem de 13 jogos sem perder no Paulistão A3. Que é isso?
Daqui a pouquinho eu falo aqui da campanha do Cavi. Vai tentando o Matheus Miller. Tenta o passe com o Franklin. Domina o Vinícius. Acha bem pelo meio o Edson, que coloca a velocidade. Sai na caça o camisa 10, o João Lucas. Bem demais. Limpo na bola o camisa 10. Fazendo a recuperação e com muita qualidade saindo com a bola. Tocou de cabeça o Vinícius. Romário. Lindo lençol para cima do Lucas. E aí bem demais o Badi. Na troca de passes, a bola sobra com o Cavi. A bola sobra pelo lado direito. Chega lá o Rafael Macena. A briga é boa com o Anderson Brito. Tem o João Lucas livre pelo meio. Prefere a bola pelo lado com o Franklin. E aí mais uma pegada. E agora o Rodrigo Santos aplica cartão amarelo para o Vinícius. Tá amarelado o lateral direito do Cavi. É, e o Vinícius está sendo um dos responsáveis em pegar o Franklin aí pela direita. É um cartão amarelo, é aquilo que a gente falava, né? O jogo acaba ficando mais violento, é um jogo de reclamação. Vai amarelando os jogadores importantes na marcação ali. Primeiro foi o lateral direito, o Vinícius Baraccioli. Vai ficar com cartão amarelo, tem que marcar um jogador rápido, um jogador habilidoso. Acaba complicando um pouquinho para a equipe do Votuporanguense. 35 minutos. Aí pra cobrança lá o Romário. Você revendo aí mais uma vez a entrada do Vinícius. Romário faz o lançamento procurando mais uma vez o Rafael Macena. Bem demais o Felipe. Toca de cabeça o Anderson Brito. A bola sobra com o João Marcos. Pega o João Paulo. A jogada do João Marcos foi legal. Era o recurso também dele. Na grande área, não pegou em cheio na bola. Você revendo aí mais uma vez no bate-rebate. A briga pelo meio. E a bola sobrou com o João Marcos. Fez a defesa lá o João Paulo. Vinícius, do meio pra frente, o Marília, na minha visão, faz um bom jogo. Viu? Uma equipe que cria bastante. O João Lucas, pra mim, tá fazendo uma partidaça. João Marcos, que teve altos e baixos na competição também, entrando bastante no jogo. O Franklin também, jogando bem. Mas o problema do Marília é mais a defesa. Quando o Votuporanguense tem a bola, principalmente com o Adriano Luiz, o Wendel Júnior, que é baita de um jogador, o Edson também, camisa 7, leva muito perigo. O Marília sofre muito defensivamente. Então, por isso que o jogo fica muito equilibrado. Dá pra falar que a equipe do Votuporanguense também tá sofrendo defensivamente. Principalmente nessa bola que cobre toda a extensão da área, seja numa bola parada ou então no escanteio, o Votuporanguense também sofre. Por isso que o jogo fica tão equilibrado. O ataque das duas equipes está legal. O problema é na marcação, é impedir que as equipes criem. Até agora vem criando bastante, mas sem aquela grande oportunidade de gol. Tirando aquela mini letra, né? O zagueirão da equipe do Mac quase fez o gol na defesaça do João Paulo. O Votuporanguense, que vem de 13 jogos sem perder no Paulistão a 3... Na estreia do campeonato, perdeu em casa para o Grêmio Prudente por 2-0. E de lá para cá, foram 13 jogos, 9 vitórias e 4 empates. Marcou 22 gols e sofreu 9. Tem um saldo positivo de 13 gols na competição. E o artilheiro do Cavi é o camisa 9, o Wendel Júnior, com 5 gols. No Paulistão A3, ele que já passou pelo Marília. E aí acabou se complicando lá o Felipe Garça. A bola saiu e tem escanteio. Ganha escanteio o Cavi. Vai para a cobrança o Badi. Agora é hora e vez do Igor Pimenta. Também do zagueiro Felipe, que já teve uma grande oportunidade. Tá lá também o Adriano Luiz. Vem o Votuporanguense na cobrança. Cruzamento fechado demais. Toca de cabeça o Luiz Henrique. Tocou de cabeça também o Romário. Abre o Vinícius com o Badi. Fez a ultrapassagem na linha de fundo. No cruzamento, uma entrada forte lá. Mas não pegou o Vinícius. A bola saiu, tem tiro de meta o Felipe. Olha só a tabela entre Vinícius e Badi. A bola saiu, tiro de meta. E o Marília, que tem pressa, precisa da vitória. Sai trocando passes com o Felipe e também o Romário. Faz o lançamento William Mineiro. E aí o lançamento não foi legal. Torcedor não gostou. Ganha lateral mais uma vez. Não tem pressa nenhuma. E aí o torcedor, amante do futebol paulista, fica me perguntando. Por que o narrador fica falando Cavi? Porque são as iniciais do nome completo aí do Votuporanguense. Que é o Clube Atlético
Voto Poranguense, por isso o Cave, torcedor lá em Votuporanga, conhece muito bem, obrigado. Como o MAC, o Marília Atlético Clube, também as iniciais. O estádio aqui, por exemplo, chama Abreuzão, mas o pessoal fala, você vai no MAC hoje? É normal, sim, né, Vinícius? Acostumaram, assim como lá em Votuporanga também o pessoal fala Cave. Vai pra cobrança do lateral mais uma vez o Vinícius. Manda pra área. Olha só o toque, defende o Felipe Garça. Também a queima-roupa. Quem tocou de cabeça foi o Wendel Júnior. Olha só o toque de cabeça. Caiu lá o Felipe Garça. Quase, quase foi o 7, o Edson. Foi o 7, Vinícius? Daqui a pouquinho a gente vai confirmar. Eu só sei que foi no meio de 3 zagueiros da equipe do Marília. Acabou cabeceando e quase, quase abriu o placar. Tem mais bola na área do Cave. Vai pra cobrança do escanteio o Badi. Tá só olhando o Felipe Garça. 39-40. Vai pra cobrança. Busca o primeiro gol. Bola no primeiro pau. Não pegou legal na bola assim. O Badi tocou de cabeça o Romário. Foi o Edson mesmo, Vinícius. No meio de 3 defensores da equipe do MAC. Acabou aproveitando para quase, quase fazer o gol. Numa boa defesa do Felipe Garça também. Agora se redimindo da saída. Bola que acabou indo para a trave. Dessa vez o Felipe Garça defendeu a bola do Edson número 7. E todo mundo arremessando para a área. Os laterais. Deu um balão Luiz Henrique. A bola volta com o Rafael Macena, que não consegue o domínio. Tocou de cabeça o Adriano Luiz. Volta o capitão Romário. Fez a proteção. Deu um bico na bola o Adriano. Tem lateral e tem pressa. Tem gol aqui, viu, Vinícius? Tem gol na rodada, Luiz. É do Desportivo Brasil, não muda nada, a não ser um pouquinho ali na tabela. Desportivo 1, Bandeirante 0. Desportivo vai indo na quinta colocação. O Bandeirante já não tinha chances de entrar no G8 matematicamente. Vai mudando, pelo menos ali na classificação do G8. Desportivo agora assumindo a quinta colocação, ultrapassando aí o Red Bull Bragantino. Sai jogando lá o Matheus Miller. Pelo meio pede a bola o Romário. Bola com o João Lucas. Protege, marcado pelo Edson. Tentou o passe com o Franklin. A bola saiu, tem lateral e tem pressa. Olha só a velocidade do João Lucas. Fez um bom passe com o Anderson Brito. Marcado por 1, 2, 3 do Votuporanguense, que recupera, fez o lançamento e volta a bola com o Mac. Lindo lançamento com o Luizão. Boa jogada, coloca a velocidade. Vai levando no chute pro gol. A bola vai pra fora. Torcedor aplaude a jogada do Luizão. Olha só, ele deu um tapa já saindo do Adriano Luiz. Tem tiro de meta o João Paulo. Luizão apoia muito bem, né, Vinícius? Tem que tomar um pouquinho mais de cuidado o Frank ali, porque é bom jogador. Tá caindo o João Marcos por ali também. Também tá fazendo um bom jogo. Rogério Corrêa vai precisar fechar um pouquinho mais a marcação, Vinícius. O Marília, ele não consegue de fato ter aquela oportunidade, mas ele tá sempre rondando a área do Votuporanguense. Então precisa encaixar um pouquinho mais a marcação, precisa dar menos espaços para a equipe do Marília, que encontra espaço, é bem verdade, não tá conseguindo criar, não tá conseguindo chance para finalizar, mas a todo momento tem a bola e muito próximo à área da equipe do Votuporanguense. Em contrapartida, o Kleber Gaúcho também, né? Vai precisar minar esse um contra um, esse mano a mano que o Votuporanguense tem encarado e encarado com certa facilidade na primeira etapa. E vem aí a alteração no Votuporanguense. Saiu o lateral, Frank. Camisa 6 e entrou o 14, o Reinaldo. Que é quem vai ficar com a bronca agora, né? Então, esquece tudo que eu falei sobre o Luizão. O Frank acabou saindo para a entrada aí do 14. Reinaldo vai ter a missão de marcar o João Marcos. E você viu ali no cantinho da tela, o lateral, o Frank, cabisbaixo, vai se levantando agora, sentiu lá, saiu, deu lugar para o 14, o Reinaldo. E vem o Cave mais uma vez com o Edson. Recebe a primeira dele no jogo, o Reinaldo, marcado pelo João Marcos. Deu um tapa na frente, ganha na linha de fundo, ergueu a cabeça, a bola bateu no Romário e tem escanteio. E entrou bem no jogo o Reinaldo, já fazendo a sua função aí como lateral, como um ala. A bola bateu no capitão Romário e tem escanteio e vem chegando o Cave. Num jogo muito equilibrado agora, na reta final do primeiro tempo, vai tentando o primeiro gol. Ajeitou com carinho.
Vai pra cobrança do escanteio. Fez um positivo lá na área. Espera a bola lá o Wendell Júnior. Vai pra cobrança. Badi, cruzamento. Toca de cabeça mais uma vez o Romário. Saiu o Felipe. Fez a defesa e tem pressa. Dá tempo ainda, vote na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje. Tá difícil, tá duro. Marília ou Cave? Fez a falta o Edson em cima do Rafael Macena. Sai trocando passes mais uma vez no campo de defesa. Eu vejo, o pessoal tá por aqui, ó. O Cadu Moraes falando aquele abraço, Júnior. Camila tá acompanhando. O grande Cadu também torcendo pelo Cave para decretar aí a primeira colocação. Marcelo Santos por aqui nos acompanha também. O Luiz Gustavo tá falando abraço, sem transmissão. Obrigado, Luiz. Valeu, xará. O Anderson Chaves também nos acompanha. O Ademar Baiano também tá aqui nos acompanhando. E o Cláudio De Paula tá na torcida ligado lá em Votuporanguense, torcendo pelo Cave. Tentou o passe o João Lucas, mais um passe errado. Procurava o Matheus Miller. A bola sobra pelo lado direito com o Vinícius. Volta a bola com o Edson, que volta também com o Amorim. E aí ele ficou apertado, fez o lançamento, tocou de cabeça mais uma vez pelo meio o Romário. É o jogo do campeonato para o MAC, que por enquanto, com o empate, está classificando para a sequência do campeonato. Vai levando a bola pelo meio. Deu certa jogada com o Anderson Brito, cara a cara com o João Paulo. Chegou o zagueiro Felipe colocando para escanteio. E se ele não chega em alta velocidade, olha só. Já estava bem posicionado o Anderson Brito e aí você viu na tela o facão do Felipe cortando a bola e tem escanteio. Corte primordial do Felipe, Vinícius, foi o que você falou. O Anderson Brito chegaria com totais condições para fazer o gol, deu um bate e rebate. Bola acabou sobrando para o volante do Marília, para o Felipe cortar para escanteio. Vamos até 50, mais 5 minutos de acréscimo. João Lucas, cruzamento na marca do pênalti, tocou de cabeça o William Mineiro para fora. E mais uma vez na bola parada. Olha só, mais uma vez com o João Lucas. Tocou de cabeça o Rafael Macena, chegou por lá. O William Mineiro não era o Rafael Macena, e sim o Luizão, que ajeitou de cabeça lá. A bola passou por cima do João Paulo. Que por enquanto, gol só. Desportivo Brasil 1, Bandeirante 0. E Lemense 1, Catanduva 0. Os outros jogos, tudo empatado. E o torcedor do Marília é fiel, hein? Fiel nesta última rodada, presente aqui no Bento de Abreu. Tá lá a torcida Mancha Azul, a Movimento Alves Celeste, com o seu batuque, apoiando, batendo palma e incentivando. Matheus Miller, bola com o Franklin. Olha só que boa tabela, vai carregando. Porém, chega lá a cobertura do Vinícius. A bola sobra com o Igor Pimenta, que tem espaço. Pelo meio com o Wendell Júnior. Deu certo. Abre com o Reinaldo. Marcado pelo Luizão. Reinaldo. Volta a bola com o Adriano Luiz. Ele viu lá a ultrapassagem do Vinícius. Prefere a bola com o Reinaldo. Cruzamento. Tocou de cabeça o Luiz Henrique. Colocando para a lateral. É o Cave tentando na marca dos 47. Busca o jogo. Camisa 10. O Badi. Reinaldo. Mais um cruzamento. Bola com o Edson. Passou por ele, agita o corpo na grande área, cruzamento fechado demais, a bola saiu, tem tiro de meta. E o jogo tá lá e cá, Marília ataca, o Votuporanguense responde, como nessa jogada aí do Edson. Não pegou legal na bola, tem tiro de meta. E tem gol na rodada, tem gol na rodada. E o Sertãozinho sai na frente, fora de casa, 1 para o Sertãozinho, 0 para o São Caetano. E aí, Luiz? Aí e como que... fica a tabela, Luiz? E aí que o União São João tá pulando fora do G8, né, Vinícius? Sertãozinho tá passando o União São João e passando também o Marília. Sertãozinho, nesse momento, com 21 pontos, mesma pontuação do MAC, mas ganha no número de vitórias. Sertãozinho tá chegando a 6 vitórias com esse gol, jogando fora de casa, contra o São Caetano eliminado, vai entrando no G8 e pressiona ainda mais a equipe do Marília aqui no Abrãozão, viu? É um segundo tempo que vai prometer, hein? Esta 15ª rodada do campeonato, e o Cave vai buscando a vitória fora de casa com o Reinaldo.
Manda pra área. Tocou de cabeça o Luizão. A bola viaja. Outra vez o Luizão. Volta com o Reinaldo. Fez o corta-luz. Protege. Ganha a lateral. O Cavi vai dificultando a vida do Mac de uma tal forma que vai buscando a vitória. Quer a primeira colocação. E vai tentando com o Wendel Júnior. Não consegue o domínio. Faz a proteção Rafael Macena. Bom passo com o João Lucas. E o Mac vai tentando. Caiu, pediu a falta. A falta não veio. Nem reclamou o João Lucas. A bola volta com o Amorim. 49. Vamos até 50. É um jogo dramático. É o Marília que vai tentar no segundo tempo na superação. Na garra, na força. E por enquanto até aqui o Cavi vai com a bola no chão. Com qualidade. Como agora com o Igor Pimenta. Badi. Ele faz o lançamento com o Vinícius lá do outro lado. De primeiro, Matheus Miller. João Lucas fez o lançamento com o Rafael Macena. Chega rasgando o Felipe. Em dois tempos, fica com a bola o Felipe Garça. O Vinícius, olha que legal, o Ednei Ferreira falou assim, ó, com o gol do Sertãozinho, nesse momento, quartas de finais entre Votuporanguense e Marília. Reedição daquele ano de 2021, Vinícius. Apita Rodrigo Santos, final do primeiro tempo, 0 Marília, 0 Votuporanguense. E olha só que eu não me atentei a isso, Luiz. Ah, torcedor sabe tudo. Sabe tudo. Aqui a gente não sabe absolutamente nada, ainda mais na última rodada da 15ª do Paulistão A3. Intervalo de jogo e vai se preparando, hein? Vai se preparando porque o segundo tempo, o bicho vai pegar em campo, que por enquanto um bom jogo, Luiz. Um bom jogo até aqui, não saiu gol, mas é um bom jogo. Bom jogo, jogo de movimentação, né? Tanto da equipe do Marília quanto a equipe do Votuporanguense, querendo gol. A todo momento o Mac tentou o gol, buscou o gol, faltou a criatividade, óbvio, isso faltou pro Votuporanguense também, né? Faltou a criatividade, faltou criar mais chances pro Votuporanguense para tentar fazer o gol. O Marília é a mesma coisa. Eu vejo, Vinícius, nesse momento, o Votuporanguense uma espécie de mini reunião ali no gramado, que pro Votuporanguense falta caprichar um pouquinho mais. Tem a bola, principalmente no mano a mano, seja com o Adriano Luiz, que é bom jogador, o Edson também, o próprio Wendel Júnior, caprichar um pouquinho mais, trabalhar um pouquinho mais essa bola. Já pra equipe do Marília, ou Vinícius, falta mais criatividade. Jogadores tocarem mais a bola, ficar de fato um pouco mais com essa bola, trabalhar e criar chances pra fazer o gol. Não dá pro João Lucas jogar sozinho no meio de campo. Franklin tem que encostar um pouquinho mais, participar um pouquinho mais. Anderson Brito também, bom jogador, volante que ajuda na criação. Mas foi um bom jogo, um jogo legal, mas que pro Marília, Vinícius, ainda é pouco para quem quer jogar a segunda fase. É isso aí, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho os melhores momentos do primeiro tempo para você curtir aí de camarote neste sábado, com muita bola rolando aqui na 3, bola rolando também na 2, bola rolando também na 4. É o futebol paulista bombando neste final de semana. Segura aí que a gente volta já. Marília e Votuporanguense, é claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. É isso aí, estamos de volta aqui no Bento de Abreu, intervalo de jogo para começar a mostrar aí os melhores momentos
do primeiro tempo. 0 Mac, 0 Cave. Que começou com o Marília atacando aí com o Luizão. O Marília, Vinícius, não tanto com aquela blitz que está acostumado o Kleber Gaúcho, mas atacando, indo aos poucos, cruzando essa bola na área, que foi a principal jogada da equipe da casa, com o João Marcos, que quase fez o gol. E aí no cruzamento do João Lucas, é o jogador que vai buscando o jogo, que vai brigando, que vai tentando com muita qualidade, tentar aí buscar a meta do João Paulo. E é muito bom o jogador, vive uma fase excelente, mas não dá para ser o único, né, Vinícius? O meio-campo do Marília precisa ser reforçado, precisa de jogadores para ajudar o João Lucas. Estamos vendo mais jogadas da equipe do Marília com o Luizão, que sempre coloca muito bem essa bola na área. O Marília tem uma boa bola parada, mas até aqui foi só. E aí a grande oportunidade do Votuporanguense. Não dá para perder esse gol, né? Foi sim o camisa 7, Vinícius Edson, como a gente tinha destacado ali, estávamos em dúvida. Mas na saída ruim do Felipe Garça, quase saiu o gol do Votuporanguense. E aí uma boa oportunidade do João Marcos. Olha só, limpou bem, mas não pegou como queria, que também tentou muito o camisa 11. Isso que eu ia falar, tá bem no jogo, o João Marcos tá tentando, tá participativo. Essa aí é uma cena na jogada que acabou chegando primeiro o zagueiro da equipe do Votuporanguense, mas tá bem no jogo, tem que aproveitar que tá bem no jogo e colocar o jogador pra ajudar ele no meio de campo. O João Lucas ali é muito pouco só ele. Tem o Luizão pelo lado dele, é bem verdade, isso aí, baita defesa do João Paulo, mas ainda, Vinícius, pro Marília é um jogo protocolar, digamos assim. Não tá fazendo pra classificar, pra sair daqui tranquilo, pra sair daqui com os 3 pontos. Precisa de mais, técnico Kleber Gaúcho. Quanto pra ninguém está na dele, tá fazendo arroz com feijão, tá jogando na dele. Teve falhas defensivas, teve bons momentos no ataque, mas pro Marília ainda falta mais se quiser jogar a segunda fase. E outra coisa, o Marília vai tentando, olha só, mais uma vez aí com o João Marcos. Nesta tentativa do Marília no jogo, a gente vai vendo aqui, a gente faz jogos do Marília, vê que o time do Cave é um bom time, por isso que tá na liderança do campeonato. Excelente time. Marília bem... deixou pra última hora onde não deveria. É, deixou pra jogar contra o líder do campeonato. Sim. A vitória, né? Marília teve muita dificuldade no Abreuzão, seja contra adversários fáceis, adversários medianos, difíceis, foi muito complicado a vida do Marília no Paulistão da A3 dentro dos seus domínios. Mas tudo pode acontecer, tá para a última rodada e o Marília pode sim classificar. Essa defesaça do Felipe Garça na boa cabeçada do jogador do Votuporanguense. E aí, Vinícius, ó, mais uma chegada do Luizão. É bom, o jogador chega bem, o Marília tem que aproveitar esses jogadores de frente para quem sabe aí abrir o placar. E mais um cruzamento aí do João Lucas, cabeçada do William Mineiro, atacando o Marília, respondendo o Cave. Um jogo muito equilibrado, né? Muito bom, muito movimentado. As duas equipes procurando aí a vitória. O Cave já está classificado, mas veio para Marília para buscar sim os 3 pontos e vai tentando, como Marília também está tentando, a classificação para a sequência do campeonato, que por enquanto, terminando assim, a próxima fase, o primeiro pega o oitavo, o segundo o sétimo e por aí vai. Por enquanto, Marília e Votuporanguense, mas pode mudar tudo neste segundo tempo, que tem muita bola para rolar. Segura aí que a gente volta já. Daqui a pouquinho, em definitivo, direto de Marília, a belíssima cidade de Marília. Segura aí que a gente volta já. Mac, Cave, ao Paulistão A3, Sicredi. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha.
Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
É isso aí, estamos de volta aqui no Bento de Abreu, intervalo de jogo, já em campo trio de arbitragem, também já em campo fazendo o trabalho de aquecimento os goleiros, o Felipe Garça e o João Paulo, que fez uma defesaça no lance do Luiz Henrique de letra na pequena área. Daqui a pouquinho vem para campo o Mac, daqui a pouquinho também vem o Voto Poranguense também para campo. Para o segundo tempo, nesta última rodada, que os próximos 45 minutos, como diria o Galvão Bueno, Luiz, haja coração. E Vinícius, estão falando aqui no chat, né, que se o Marília toma o gol, o Voto Poranguense, né, fica consolidado na liderança, e aí o Marília sai do G8, por exemplo. Então um golzinho do Voto Poranguense tira o Marília do G8, tira de fato, vez. De vez, porque a União São João assumiria o lugar da equipe do MAC até o Lemense, né? Passaria o Marília pelo número de vitórias, então tem que ficar muito ligeiro o MAC, porque por enquanto vai dando a classificação, mas o empate não garante absolutamente nada, e muito menos a derrota, né? E o Marília vem voltando para campo aqui no Bento de Abreu. O torcedor está curtindo aqui o intervalo e terminou a nossa enquete da nossa transmissão. Marília, olha só, muito equilibrado, mais de 600 votos. Obrigado a todos que votaram aí. Marília com 50% dos votos. O Cave com 49%. Terminou aí a nossa enquete aqui do Futebol Paulista. Eu vou anotando aqui, Luiz, porque alterações no Voto Poranguense, papel e caneta na mão aqui, eu vou anotando aqui para passar a limpo para você aí de casa. Duas alterações pelo lado do Voto Poranguense, lembrando que no primeiro tempo saiu o lateral titular, o Frank, para a entrada do Reinaldo, e daqui a pouquinho a gente passa a limpo aí com calma as alterações hoje do auxiliar, o Jean Rodrigues. Ô Vinícius, creio que vai ter que esperar de novo os jogos começarem, né? Pelo jeito, o juiz olhando pro quarto árbitro, dando aquela resenha. Deixa eu aproveitar para fazer uma homenagem aqui, Vinícius. Vamos lá, Luiz. Não tivemos um minuto de silêncio. Vamos ver se o árbitro vai dar início à partida. Ainda não, né? Ainda não. Vamos aproveitar, Vinícius. Nós tivemos na última terça-feira. Vai começar, né? Vamos lá. Daqui a pouquinho o Luiz fala. Apita Rodrigo Santos. A bola volta a rolar no Paulistão A3 Sicredi 2024. Vamos juntos para um segundo tempo decisivo demais para o Marília, que vai buscando a classificação para a sequência do campeonato. O Cave tá de camarote já lá. E vai tentando aí com o Kaique. Boa jogada. Bem demais. Abriu o compasso o Luiz Henrique. E o jogo já começa eletrizante com o Rafael Macena. Bola com o João Marcos. Pede a bola o Rafael. Fez o corta-luz. Vai na jogada individual. Na hora do chute, nem cruzou, nem chutou. A bola saiu pela lateral. Tem lateral. O Cave, pode falar, Luiz. Ô Vinícius, na última terça-feira teve o falecimento, né, do Eduardo Manuel Soto Gomes. Ele que foi jogador do Marília na década de 80. Teve que encerrar aí sua carreira por uma grave lesão no joelho, depois virou aí uma espécie de torcedor raiz e de arquibancada que sempre estava nos jogos do Marília. E por coincidência, Vinícius, ele era meu tio, um dos responsáveis aí indiretamente por eu gostar de futebol, sempre acompanhava aquele domingo de recheado de futebol na casa da minha avó, ele estava com ele acompanhando, depois eu cresci um pouquinho mais, virou companheiro também de arquibancada nos estádios com ele, com meu pai, vivi muitas emoções ali ao lado dele, e hoje quero dedicar essa transmissão a ele, a sua família, minha tia, os primos, ele nos acompanhava também, viu, Vinícius, nas transmissões, era um baita torcedor do MAC, então fica registrado aí dedicar essa transmissão do jogo do Marília a ele, que acabou falecendo aí na última terça-feira. É isso aí, Luiz, muito bacana. Olha o João Lucas, caiu lá o João Paulo, a bola passou pelo lado, o torcedor mais uma vez aplaudiu a boa jogada do João Lucas, você revendo aí, linda finta, acelerou a jogada, bateu forte de muito longe e chegou o Mac aí pela primeira vez no segundo tempo. Ô Vinícius, e quem substituiu foi o Rogério Correia, né?
O treinador da equipe do Marinho, Kleber Gaúcho, não mexeu, mas quase que o Mac fez o gol. Porém, o Rogério Correia deve ter tido aquelas alterações ali para mexer um pouco no sistema defensivo, já que não estava agradando muito o treinador do CAV, não. E o Marília vai tentando mais uma vez com o João Lucas. Entraram no Votuporanguense o número 13, o Guilherme, e o número 16, esse aí brigando pela bola, o Kaique. Saíram o Vinícius, o lateral, e o camisa 4, o Felipe. Bem demais na marcação, sai na boa, ergue a cabeça e procura o Wendel Júnior. O passe não foi legal, porém aplaudiu lá o camisa 9. Mais uma vez, trabalha a bola o Marília com o Romário. Luiz Henrique, volta com o Romário. Sai na caça o Igor Pimenta. Volta a bola com o João Marcos. Vai carregando no mano a mano com o Reinaldo. É um segundo tempo que promete demais. Eletrizante será esta segunda etapa. E o Marília vai tentando a sua saga, a sua confirmação na próxima fase. Se defende o Cave, vem o Franklin no mano a mano, no cruzamento. Fica com a bola o João Paulo. E vai se destacando também, muito seguro o capitão João Paulo. Olha só a jogada aí do Franklin. Bem demais ali também a marcação, que dificultou a jogada do 21. Já saiu jogando o João Paulo. Sobe de cabeça o Reinaldo. A bola sobra com o Anderson Brito. Luizão, o passe foi errado. Aí carregando a equipe do Cave. Busca o jogo o Wendel Júnior. Ele passou pelo juiz, o Rodrigo Santos. Passou pelo João Lucas. Não passou pelo William Mineiro, que fez a falta. Falta para o Cave no campo de defesa. E o torcedor do MAC com a sua batucada vai tentando. Vai tentando no segundo tempo com o seu batuque, com o seu instrumento. Com a sua fé, vai apoiando o Tigre. E tome lançamento com o João Marcos. A bola volta com o Anderson Brito. Abre com camisa 11, marcado pelo Reinaldo. Bola com o Anderson Brito. Pede a bola o Rafael Macena. Cruzamento, a bola passa por todo mundo. Franklin, volta a bola. Marcado pelo Kaique. Matheus Miller, ajeita. O pé ficou colado com a bola. Vai tentando no cruzamento. A bola explode no Edson. E aí na hora do domínio, a bola ficou colada no pé de apoio. Ele ficou sem aquela força para fazer o chute, foi carregando, ajeitou o corpo e tem escanteio. Vai para a cobrança mais uma vez o João Lucas. 4 minutos do segundo tempo. Faz um ok lá o camisa 10, pede a bola o Luizão. A bola viaja na segunda trave, briga lá o Rafael Macena. Bateu na equipe do Votuporanguense e tem escanteio. Tem escanteio, vai cruzando o gramado o João Lucas, o cobra tudo. E o auxiliar técnico Jean Rodrigues já manda todo mundo para o trabalho de aquecimento, atrás do gol do João Paulo. Ajeita com carinho o camisa 10. Tá livre no segundo pau Franklin. Marca forte a equipe do Cave. Quem sabe na bola parada, vem o João Lucas, a bola viaja, sobe de cabeça o Rafael Macena. William volta com o camisa 9, que tenta o domínio, não consegue, tira a zaga do Votuporanguense. E o Marília vai tentando. É claro que no vestiário o pessoal já está ligado no movimento dos jogos. Acho que até no banco de reservas os caras já devem estar sabendo. E aí tem que acelerar. Tem que acelerar porque agora um gol do Cave tira o Mac. Tem gol, viu? E um gol do União tira o Mac. E acabou de acontecer. União 1 acaba fazendo 1-0. União São João, que tá jogando contra o Grêmio Prudente fora de casa. União faz o gol. E o Marília, agora sim, tá na nona colocação. Fora, por enquanto, da segunda fase. Talvez essa acelerada, Vinícius, tenha sido aí a informação do gol do União São João lá em Prudente. E o gol na rodada saiu do União São João. Por enquanto, Marília tá fora. Pode ser que não, por causa da jogada aí do Franklin, que vai tentando a jogada com o Matheus Miller. Vai tentando, carrega no cruzamento, muito forte, a bola passa por todo mundo. Então vamos lá.
Gol na rodada, gol do União São João de Araras fora de casa contra a equipe do Grêmio Prudente. Com o resultado, Marília sai do G8. E nesse momento, União São João e Sertãozinho é quem estão garantindo a classificação. Marília na 9ª colocação, Lemense em 10º e União São João está caindo para a 11ª colocação. E o Marília vai tentando com o Romário. Olha só, tentou o passe, procurando ali pelo meio. Voltou bem demais a marcação do Cavi. Tem lateral. E tá pra lá e pra cá o Kleber Gaúcho. Ele vai pra lá, volta. E vai tentando aí o Luizão. Tem lateral. É o time do Marília no jogo. Lateral na área. A bola viaja, briga, volta com o Anderson Brito pra fora! Teve mais uma grande chance nos pés do Anderson Brito. Olha só. Por cima da meta do João Paulo. Tiro de meta. E a informação, acredito eu, que acabou de chegar no banco do Marília. Olhou lá o Kleber Gaúcho. E por enquanto, Marília fora do G8. Ô, Verinho, não que não tenha que jogar assim, né? Mas acaba animando ainda mais a equipe do Marco pra ir pra cima. A bola volta com o João Lucas na hora do chute. A bola foi muito longe, tem tiro de meta. E o Marília que aperta um pouco mais. Por enquanto, muda um pouco a postura. O Cave se defende um pouco mais. Teve aí alterações do auxiliar, o Jean Rodrigues. E o Marília vai tentar de tudo no segundo tempo. O Mac, o Kleber Gaúcho, que tem no banco os goleiros, o David Becker e o Carlos Storari. Tem também o Lucas Strauber, o volante Gabriel Capchan, o rapidíssimo Aslen, Lucas Santos, o Alisson Bahia, o Rooster e o Júnior Santos. É o banco do Mac. Daqui a pouquinho eu passo também o restante do banco do Votuporanguense. Vai saindo com a bola o Luiz Henrique. E tome lançamento com o Rafael Macena. A bola passa por ele, na superação, na garra. Rafael Macena, a bola explode na marcação, tem escanteio. É o Marília com tudo agora. Olha só aí na grande área. Bem demais, mais uma vez, a zaga do Cave. E venta muito forte. Olha só a bandeirinha lá do Mac. A bandeirinha também do auxiliar. Venta muito forte. João Lucas. Cruzamento venenoso. A bola bate na trave. Anderson explode na defesa. A bola volta com o Luizão. Ergue a cabeça. Mais um cruzamento. A bola viaja. Rafael Macena. Tira de cabeça o Edson. Volta com o Franklin. Na blitz. Balança o corpo. Mais um cruzamento. A bola passa por todo mundo. Toca de cabeça o João Marcos. Inacreditável. A bola do Marília não entra. Tá jogando a favor do vento, Luiz? Olha só como foi inteligente o João Lucas. Porque acabou se perdendo lá o João Paulo. Quase a bola bateu na trave. E linda cobrança de escanteio, né? O João Lucas acabou percebendo que o goleirão João Paulo ia sair. Acabou batendo caprichosamente, batendo na trave. Quase o Marília fez o gol. Fez uma postura completamente diferente do Marília, né? Eu não entendi porque não começou assim, mas ainda dá tempo, né? Comecinho, estamos aí com mais de 10 minutos da segunda etapa. Marília indo pra cima e aí o Votuporanguense tendo que se defender. Não tá conseguindo sair da armadilha, digamos assim, ofensiva que o Marília vem fazendo. Agora tá subindo a equipe do Votuporanguense. E fez a falta o Luizão pra cima do Badi. Vai tentar agora o desafogo, buscar o campo de ataque, que não tem pressa nenhuma. O banco do Votuporanguense tem o Barbato, ex-Marília, com a 12, o Isaac, o Nando, o Gabriel Marcos, o Anderson Tanque, o Jean, Gustavo, Fábio e Caio. Não tá valendo nada, levantou a bandeira, impedimento marcado em cima do camisa 8, Igor Pimenta. Vai para a cobrança da falta o Romário. E o torcedor aí no chat, Luiz, que está curtindo a nossa transmissão. O torcedor maquiano está com o coração acelerado. Já o torcedor do Cavi está na boaça, tranquilaço. Luiz, pessoal naquela expectativa, fazendo as contas, é claro. Torcendo pelo Marília, torcendo pelo Votuporanguense. Torcendo para dar muito jogo legal aqui também. Os torcedores que não estão torcendo para nenhum, para nem outro.
O Danilo tá por aqui, tá dando aquela cornetada no elenco do Marília. O Renan também tá acompanhando a transmissão, tá falando que a equipe tá recuando, que não pode. Creio que ele está falando do Votuporanguense. Por aqui também o Luiz acompanhando a transmissão. O Ednei Ferreira tá por aqui também. Josimar nos acompanha. O grande Pedro Luiz tá nos acompanhando. E o Everton Mendes também tá por aqui. E o Daniel Rodrigues mandando o Mac um coraçãozinho azul, acompanhando a nossa transmissão, Vinícius. E mais uma alteração no CAV, daqui a pouquinho eu falo. Cruzamento procurando lá o Rafael Macena. A bola vai saindo. E fica na dúvida lá o Rodrigo Santos com um assistente. Agora sim, escanteio. Saiu camisa 10, o Badi. Entrou o 17, o Nando Reis. Será que é aquele, menino? É aquele, ex-Marília o Nando. Entrou com a 17. E tem mais um escanteio. Vem pra cobrança o João Lucas. Espera lá o Luizão. Tá na área o William Mineiro, também o Luiz Henrique. Orienta lá o João Paulo. Cruzamento fechado, deu um tapa na bola o João Paulo. A bola volta com o João Lucas. Mais um ótimo cruzamento, a bola sobra com o Rafael Macena. Pra fora do gol, Rafael Macena. Respirou fundo o João Lucas, foi pra cobrança, deu um tapa na bola o João Paulo. A bola voltou com o camisa 10, que tá jogando uma bola o João Lucas no cruzamento. A bola sobrou com o Rafael Macena, livre, livre. E aí, Luiz, você que é um bom centroavante. Vinícius, nem tanto assim, mas eu vou dar um cornetada no Macena. Não dá pra perder esse gol, né? Se o Votuporanguense perdeu um gol logo no comecinho, embaixo, né? Do goleirão Felipe Garcia, agora o Macena não dá pra fazer o que fez. Centroavante tem que fazer gol, contratado pra isso. Perder um gol como esse realmente acaba atrapalhando de muito a vida do Marília. Agora o Votuporanguense também tá sentindo bastante. Marília tá melhorando no jogo, vai perdendo gol, vai perdendo oportunidades, mas o Votuporanguense também, concordo com o torcedor aí no chat, recuou bastante, tá deixando mais a equipe do Marília jogar nesse momento. E no cantinho ali você vê o Kleber Gaúcho reclamando do tempo. É um olho no relógio, um no jogo, olha para o banco, gesticulando. É o drama do Marília neste segundo tempo. Lançamento para a área, faz a proteção, a bola volta, explode. Sobra com o Kaique, tentou a jogada do Adriano Luiz. Kaique numa jogadaça, volta a bola. Reinaldo no cruzamento, toca de cabeça o William Mineiro. E aquele negócio, né, Luiz? Olha só o João Marcos, que jogadaça do camisa 11. Tenta a tabela com o João Lucas. É aquele negócio, Marília tá atacando, blitz, pressão, mas tem um CAV no jogo. Tem o CAV, e agora... Tem um CAV que numa hora pode acontecer alguma coisa aí. E acabou de mostrar que pode acontecer de fato, né? Teve boa oportunidade dentro da área. Claro, foi marcado e bem marcado pela defesa do Marília, mas... O Votuporanguense, Feliz, não pode abdicar desse contra-ataque, esse contra-golpe, porque é uma equipe que dá perigo, boa ofensiva e pode subir como está subindo agora o ataque. A bola sobra com o Edson, de muito longe, bateu forte, a bola saiu à direita. E é aquele negócio, né, Luiz? Torcedor do Marília, antes do jogo, estava naquela, tem que ganhar. Porque é uma rodada até aqui sem muitos gols. E os gols que saíram são aqueles jogos... que o torcedor do Marília falou e falou muito durante a semana, que é Elemense 1, Catanduva 0, Sertãozinho 1, São Caetano 0, União São João 1, Grêmio Prudente 0, e tem mais um jogo rolando também que interessa para o MAC, que é União Suzano Itapirense. Por enquanto, está todo mundo abaixo do Marília ganhando, menos o jogo do União Suzano. União Suzano ainda, portanto, não está ganhando, mas Elemense está, Sertãozinho está... O Lemense não passaria a equipe do Marília com um empate, né? Apenas com a derrota. Mas está ganhando seu jogo. E Vinícius, eu estava olhando aqui, o São Caetano jogando contra a equipe do União São João não tem mais chances, isso é bem verdade, né? Isso aí a gente percebe já, aliás, contra o Sertãozinho, perdão. Agora, o União São João jogando contra o Grêmio Prudente vai perdendo, viu? A quarta colocação está indo para a quinta colocação. Com isso, o Grêmio Prudente vai fazer o seu último jogo fora de casa. Então, resultado ruim para a equipe do Grêmio Prudente. Sim, tem essa lógica também. Tem essa poderia sim fazer um golzinho aí o Grêmio Prudente para jogar a última partida do mata-mata em casa. Então, é vantagem para o Grêmio Prudente pontuar. Não está morto na competição, não. Seria uma desvantagem aí logo nesse mata-mata. Posição legal. Olha só o Franklin na grande área. Bateu forte, sobrou com ele. Vem o Franklin. Bola com o Anderson Brito. No bate, rebate, tira a zaga do Cavi.
Tá acontecendo de tudo na grande área do Cávio. O gol não sai, o torcedor vai ficando maluco. Olha só, deu tudo certo para o Franklin. O passe foi sensacional com o Anderson Brito. Bem demais lá o Igor Pimenta. Levantamento com o Rafael Macena. Cai, faz a defesa o João Paulo. 62 minutos. É o segundo tempo para você. É a 15ª rodada do Paulistão, a 3 Sicred. Já faz o lançamento o João Paulo. E o torcedor do MAC continua com o seu barulho. Continua apoiando. Tá cantando. Não desiste. E vai remar mais uma vez com o Luizão. Abre a bola com o João Marcos. Vai atacando muito pelo lado direito. Fez a ultrapassagem. O camisa 2. Bola pra ele. Tá bem marcado. Agora volta todo mundo pelo lado do Cave. No círculo central recebe o Matheus Miller. À frente dele o Romário. Tenta o lançamento o Luiz. Toca de cabeça o Nando. Tira a zaga do Cave. Bola volta com o João Lucas. Esse aí é o William Mineiro. Sai na caça o Edson. Recomeça com o Felipe Garça, que teve que fazer o lançamento. Ficou apertado, lançou. E aí vinha voltando o Rafael Macena. Impedimento marcado. Beleza, o pessoal no chat aqui acompanhando a transmissão, viu? O Danilo Belotti tá por aqui, tá falando que o Mac tá pecando muito na finalização, concordo, viu? O Cavi tá falando, o Renan, perdão, tá falando que o Cavi tá dando muita bola pro Marília, tá falando que o time do Marília tá ruim nesse momento. Por aqui também, Ulisses Tucunduva acompanhando a transmissão, Nilson Castro também dando aquela cornetada numa cena, e também o Gohan acompanhando a transmissão, viu? Deu certo a jogada, vem o Reinaldo para a bola, pede a bola o Wendel Júnior. Passa o pé em cima da bola, protege bem. Viu bem o camisa 9 na grande área, tá bem marcado. Deu certo a jogada com o Wendel Júnior. Chega a marcação do João Lucas. Reclama de um pênalti o Kaique numa jogadaça do Wendel Júnior. E o Marília vai respondendo no contra-ataque com o Rafael Macena. Toca de cabeça o Franklin. E aí fez a falta em cima do Rafael Macena. Apontou lá o Rodrigo Santos e reclama muito. Vamos rever a jogada aí, que começou com o Reinaldo. Olha só que bela proteção do Wendel Júnior. Passou pelo Felipe Garça. E a proteção aí do João Lucas. Depois o Mac tentou um chute de muito longe. A bola passou à direita do João Paulo. Uma dividida lá na grande área, que a equipe do Cavi também nem reclamou muito. É, e depois logo em sequência teve esse lance, né, Vinícius? Do Luizão chutando de muito, mas muito longe. A bola acabou passando no gol. Rente ali ao gol do goleirão João Paulo. E vem aí a primeira alteração no Marília. Vai entrar o camisa 9, camisa 9 não, o 19, o Alisson Bahia. Agora sim, aí na tela o 19 para você, o Alisson Bahia. E vai sair um atacante, o camisa 11, o João Marcos. Tava fazendo um bom jogo, viu? Tava fazendo. Eu tiraria o Franklin, mas treinador é Rogério Corrêa, é ele quem treina, é ele quem arma a equipe. Acabou escolhendo o João Marcos, estava mais participativo do que o Franklin. Porém, Vinícius, pode ter aquele sentida, né? Acabou sentindo, acabou dando aquela sentida na muscula ali, na panturrilha, na coxa, não dá pra saber a situação clínica do jogador, se ele pediu, se ele tava cansado, mas o fato é que o João Marcos estava mais participativo que o Frank. Já tá em campo o Alisson Bahia, e tome lançamento com o Franklin. Tocou de cabeça o Lucas, tem lateral, tem pressa, vai pra cobrança o Matheus Miller, e tem gol na rodada. Tem gol na rodada, daqui a pouquinho o Luiz fala. Vem pra cobrança o Matheus Miller. A bola viaja. Tem gol na rodada, gol do Catanduva. E tem mais gol na rodada. Tem outro? Marília volta pro G8, Grêmio Prudente 1, União Sul, São João também 1. Que é isso? O Grêmio Prudente empatou lá. Era aquilo que a gente falava, o Grêmio Prudente não pode perder porque... perdendo, perde a quarta colocação. Nesse momento, Vinícius, com o empate do Grêmio Prudente, ele volta à quarta colocação, ou seja, nas quartas de finais vai decidir em Presidente Prudente. Marília, portanto, tá voltando, Vinícius. União São João vai ficando na nona colocação e o Marília de volta ao G8 com 21 pontos na oitava colocação. E vai tentando aí o Adriano.
marcado pelo Luizão, vai tentando o Adriano, faz a ultrapassagem o Reinaldo, cruzamento fechado demais, passa por todo mundo, e se lamenta lá o Wendel Júnior que ele voltou para buscar a bola. Olha só você revendo aí a jogada do Adriano Luiz, olha só o cruzamento fechado, ele fez um movimento diferente lá o Wendel Júnior, ele voltou para buscar a bola, fez o cruzamento fechado, não tinha ninguém, e já tem a posse de bola o Marília. E tome lançamento com o Franklin. Lançamento muito forte. Tenta evitar a saída. Consegue. Tá na área lá o Alisson Bahia. Para. Cruza. Tira lá o Igor Pimenta. Bola volta com o Luizão que acabou trombando com o Romário. E aí arma o contra-ataque para o Cave. Com o Kaique. Acelera. Passa bem. Tem o Wendel Júnior. Jogadaça do Kaique. Abre com camisa 9. Tentou a jogada o Wendel Júnior. Bem demais o Matheus Miller. O Vinícius como entrou bem o Kaique, hein? Outra cara para a equipe do Votuporanguense. Vem o Marília. Olha que jogada espetacular do João Lucas. Foi derrubado. Falta nele. Recebe cartão amarelo. Olha só a jogada do João Lucas. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo, passou pelo terceiro, foi derrubado. É outro também que vem fazendo uma baita partida, né? É. O João Lucas no meio campo do Marília tá deitando. Tá o João Lucas, hein? Tá jogando uma baita bola, Vinícius. E o Kaique que a gente citou, a alteração do treinador Rogério Corrêa também. O equipe do Votuporanguense voltou ali na segunda etapa, não conseguia de fato sair dessa blitz do Marília, desse sufoco que o Marco tava impondo à equipe de Votuporanga. Foi só o técnico Rogério Corrêa colocar o Kaique que, vou falar pra você, tá dando um cansaço enorme na defesa da equipe do MAC. É os dois times aí procurando a vitória. E na jogada anterior fez uma jogadaça também o Kaique, que entrou bem com a 16. É de muito longe. Vai tentar o cruzamento, levar a bola até a área do João Paulo. Não pegou legal, tocou de cabeça o Frank Luiz. Não tá valendo nada. Perdeu o gol cara a cara, perdeu, porém não tava valendo. Levantou a bandeira o assistente, o Henrique Oliveira. Impedimento marcado. Mas bem marcado, Vinícius. Impedimento, tava impedido mesmo. Jogador da equipe do Marília, mas alguém tem que avisar os jogadores do MAC, Vinícius. Vamos ver de novo no replay, ó. Que o gol é mais embaixo. Toda hora que o Marília tem a bola, tá jogando lá pra cima, né? Foi assim como a Senna, Anderson Brito e agora a vez do zagueirão Luiz Henrique acabar errando o gol, mas o ataque do MAC já tava invalidado. E tem gol na rodada, gol do Catanduva. Vira o jogo pra cima do Lemense. Um Lemense, dois Catanduva. É, nesse momento, Vinícius, o Lemense vai ficando atrás do próprio Marília, né? União São João na 9ª colocação, União Suzano na 10ª. Na 11ª, o Lemense vai ficando muito mais difícil agora com a virada da equipe do Catanduva, que vai chegando na 3ª colocação, viu? Tocou de cabeça o Nando. Ajeita o Kaique. No bate-rebate, a bola volta com o Igor Pimenta. Nando. Entrou no segundo tempo, ex-Marília. A bola sobra com o Anderson Brito, que desacelera, fez o giro, tentou o lançamento com o Franklin. O lançamento não foi legal. E a gente falou aqui, Luiz, de Catanduva, Lemense, Sertãozinho, União São João. Marília também tá ligadaço no jogo entre União Suzano e Itapirense, que por enquanto tá 0-0. É, e o pessoal no chat aqui falando, vocês têm certeza que o MAC tá fora nesse momento? Não está, né? Se tiver mesmo um resultado de 1-1, Grêmio Prudente contra a equipe do União São João, Marília tá na 8ª colocação. Mas o MAC quer a vitória com o Franklin. Jogada espetacular, salva aí na grande área, praticamente em cima da linha o Guilherme. Que é isso? Que lance foi esse que começou com o Luizão? Fez esse ótimo lançamento aí, raspou de cabeça o Franklin. Depois a gente vai rever o lance, porque o Marília vai tentando mais uma vez, tá rápido demais no jogo. Perde o time o Romário, salvou em cima da linha o Guilherme. Numa jogada espetacular do Franklin, passou como um raio. Jogou entre as pernas do Lucas, que vai jogando aqui como lateral direito, camisa 5. E tome lançamento mais uma vez. Tentou o lençol o Reinaldo. E aí marcou a falta lá o Rodrigo Santos. A falta do Luizão, que não gostou muito da marcação. Tem bola parada na defesa. Setenta e um.
O tempo vai passando, você curtindo aqui no Futebol Paulista, o Paulistão A3 Sicredi 2024. Deu certo a jogada, o Wendel Júnior bateu forte pro gol, caiu lá o Felipe Garça. A bola passou muito longe, mas vai aparecendo camisa 9, que tem 5 gols no campeonato. Olha só que bela jogada, que bela visão de jogo no corta-luz. Já na hora do chute não pegou muito legal, pegou forte, mas a bola subiu demais. Ô Vinícius, o placar tá confirmado, viu? Imprudente, Grêmio Imprudente 1, União São João 1 nesse momento. Marília vai entrando aí na 8ª colocação e União São João vai ficando na 9ª colocação, por enquanto fora desse G8, viu? E tem mais um gol na rodada, gol do Sertãozinho. 0 São Caetano, 2 para o Sertãozinho. 2 para o Touro dos Canaviais. E vai tentando aqui o Cave, Nando. Para, pensa, volta, olha só a agitação aí do Kleber Gaúcho na beira do gramado. Chegou forte demais o Matheus Miller, William Mineiro. Ele lança para ninguém, a bola saiu, tem lateral. E o torcedor do MAC fala do jogo contra o São Caetano até hoje, né, Luiz? Daqui a pouquinho o Luiz fala. Marília que poupou praticamente o time inteiro contra a equipe do São Caetano e foi derrotado lá no ABC por 2-0. É, eu vou falar pra você, Vinícius. Se o Marília ficar fora, vai ser o jogo a se lamentar, né? São Caetano sendo rebaixado pra Série A4. Tentava jogar do Rafael Macena, saiu lá o goleiro João Paulo. A bola volta com o Lucas. E poucas equipes, né? Perderam pontos pro São Caetano. Marília não só perdeu, como perdeu de fato o jogo e não pontuou nenhuma vez contra a equipe de São Caetano, que tá sendo rebaixada. Marília que começou bem demais o segundo tempo, depois deu uma caída, deu uma equilibrada ao Cave. Vai tentar agora com o Matheus Miller. Daqui a pouquinho mais uma alteração no Cave. Vem aí o Anderson Tanque. Levantamento para a área, toca de cabeça o Igor. Volta com o Matheus Miller, ajeita com carinho, cruzamento, não pegou legal na bola. Toca de cabeça o Lucas. Tem pressa. Mais um lateral. Agora sim, alteração. Vai sair o camisa 11, o Adriano Luiz. Vai saindo o 11, Adriano Luiz. Entra o 19, o Anderson Tanque. Não tem pressa nenhuma o Adriano Luiz. Vai saindo com a 11. E tem lateral ali o Matheus Miller. Agora sim, tudo pronto. Vai para a cobrança do lateral. Aí mandaram na área. Faz a movimentação ali o Romário. Ele recomeça com o William Mineiro. Matheus Miller recebe. A bola bateu no Anderson Tanque e tem lateral. Aí fica difícil. Só tem ali o Matheus Miller. E tá todo mundo lá na área. Vem para a cobrança do lateral. A bola viaja, raspa de cabeça. Tira a zaga do Cave. Volta, sangue novo no Cave. O Anderson Tanque. Daí Luiz Henrique. Muito longe. Agora o torcedor chiou. Ah, Vini, mas com todo respeito a Luiz Henrique, né? Zagueiro. Falou, agora eu se consagro quando diria o grande Milton Leite. Mas a bola foi longe. Só não vou fazer aquela gracinha que a bola foi parar em Veracruz, porque o pessoal viu a bola indo do ali, outro lado. Do outro lado. Mas senão eu faria essa gracinha, porque foi mal agora o Luiz Henrique, viu? E tem gol na rodada. Empata o Lemense, 2 Lemense, 2 Catanduva. O jogo lá tá frenético. E por enquanto, com os resultados, o Marília vai se garantindo na próxima fase. Acabou não mudando a vida do Lemense esse empate, né? Continua na 11ª colocação, por enquanto. E terminando assim, o mata-mata às quartas de final do campeonato, terminando assim, Voto Poranguense Marília. Vai tentando aí o Rafael Macena, saiu o João Paulo. Vinícius, se o jogo for na próxima final de semana, não precisa nem voltar, viu? Já fica aqui. Já fica por aqui. Treina, né? Aqui, já treina aqui e tudo mais. A gente já cobre o Marília, já cobre também o Cave. E vai tentando aí o Matheus Miller. Vai tentando a vitória. Vai carregando, tá difícil a vida dele. A marcação sempre dobra pelo lado da equipe do Cave. Anderson Tanque, Igor Pimenta,
acabou trombando, deu certo, Franklin abre, Rafael Macena, a bola volta com o Romário, tenta o chute pro gol, no chute do Romário, a bola ficou viva lá na grande área, tirou a zaga do Cavi. Você revendo aí o chute do Romário, não era perna boa, e o Marília me parece que começa a ir aos trancos e barrancos. E tem que tomar cuidado, Vinícius, antes o ataque do Mac, depois eu completo. E tome lançamento para a área. A bola viaja. Tocou ali. Salvou praticamente. Tinha direção da trave ali. Mas confesso que eu não teria tanta certeza assim. Chegou bem demais lá o Reinaldo. O Vinícius Marília tem que tomar cuidado porque é um gol que toma do Votuporanguense, está fora, né? E agora ele está dentro com esse empate. Isso. Então não dá para ficar se lançando também completamente ao ataque. Claro, faz gol aqui e se garante. Toma, tá fora. Então... tem que ficar ligado. O que, que é isso, Luiz? Não fala muito isso na transmissão, senão o torcedor do Maquiano vai infartar aqui na nossa live. E agora pegou mal na bola o William Mineiro, a bola saiu. Tem tiro de meta. Vai pra cobrança o João Paulo. Vai pra cobrança o João Paulo, não tem pressa nenhuma nesta 15ª rodada. Vinícius, torcedor falando muito do gol, né, do Lemense, que acabou empatando, que não muda muito na tabela, e falando assim, ah, o Grêmio Prudente vai ajudar o MAC. Vai mesmo, né, se a gente for ver, indiretamente vai ajudar, mas é aquilo que eu falei, o Grêmio Prudente, se perder o jogo, o Desportivo Brasil tá babando pra entrar como quarto colocado, aí vai ter que fazer o primeiro jogo em casa, o último jogo fora de casa, pro Grêmio Prudente é vantagem, óbvio, ganhar e permanecer entre os quatro primeiros dessa primeira fase do Paulistão da A3. A bola volta no campo de defesa. Faz o lançamento procurando o Anderson Tanque. A bola sobra com o Romário. De lançamento e lançamento. Marília vai tentando agora com o Franklin. No mano a mano. Dá um tapa na frente. Protege. Cai. Se levanta. Bem demais o zagueiro Amorim. Que com muita garra, muita força e muita qualidade saiu jogando lá com o Anderson Tanque. Olha só a caneta do Kaique. Protege o João Lucas. E tem lateral. Duelo pra mim de dois melhores em campos, viu? Por enquanto, jogador que entrou, que a gente tá elogiando bastante, né, da equipe do Votuporanguense, um bom jogador, o Kaique e também o João Lucas, na minha visão aí. Um pra um lado, um pro outro, os dois jogando muito bem. E o tempo vai passando, você reviu, você viu aí o lance, a disputa do João Lucas. É um time que vai ficando nervoso, vai ficando meio que irritado no jogo, o time do Marília. E é aquilo que a gente citou, Vini, não dá pra ficar maluco das ideias, porque, poxa, com esse resultado vai classificando, não depende se é bem verdade, um golzinho muda tudo, isso todo mundo sabe, porém, vai classificando, se tomar um gol aí, acabou, como eu disse, você falou, não fala muito isso, é bem a verdade, se o Marília tomar um gol, tá fora, se classificar, tá dentro, por enquanto, com esse empate também tá dentro, então, não pode abandonar a defesa, tem que ficar ligado, porque o Votuporanguense é muito bom, uma equipe de muito boa qualidade vem subindo. E vem com o Nando, no chute pro gol, a bola passou por cima do Felipe, tem tiro de meta. E vem aí mais uma alteração, você revendo aí o chute do Nando, de fora da área, a bola subiu demais, saiu o 21 Franklin e entrou o 7, o Aslen. Sai um jogador veloz, entra também um jogador veloz, o camisa 7, o Aslen, que praticamente foi titular no campeonato inteiro, entra com a camisa 7, o Aslen. E o Marília vai tentar novamente com o Romário, esse aí é o Luizão. E o Marília vai lançando muito, vai chutando demais e vai gostando a equipe do Cavi, principalmente lá com o Reinaldo. Igor Pimenta agarrou lá o Luiz Henrique, o camisa 8 do Cavi. Tem falta para o time visitante. Pessoal no chat está curtindo aí, Luiz. A 15ª rodada do Paulistão A3. O tempo vai passando e o som ambiente do Bento de Abreu vai caindo. O pessoal está por aqui, Vinícius. O Alan Rocha está acompanhando a transmissão. Sebastião também está por aqui. O grande Dumas também está aqui nos acompanhando. Por aqui também o grande Guilherme nos acompanha. Valeu, Guilherme. O Betão também está acompanhando, está por aqui. O Ednei Ferreira também está acompanhando. Galera toda tensa por aqui, viu, Vinícius? Quem não torce para nenhum e nem para outro, tá de boa, tá tranquilo. Até o torcedor do Votuporanguense também, né? São Bernardo, por enquanto, jogo lá empatado.
Votuporanguense garantindo, mais do que garantindo, a primeira colocação. Olha só que lindo lançamento do João Lucas. Bola com Aslen, balança o corpo, sangue novo pelo lado do Mac. Pelo meio, Rafael Macena. Ele demorou demais para fazer o passe. Chegou bem demais o Edson. A bola volta com o William Mineiro. Foi um passe que deu certo com o Rafael Macena. E aí o Rafael Macena vinha voltando. O camisa 9 estava à frente. Levantou a bandeira lá o Henrique Oliveira. Vai para a cobrança do impedimento. Sai jogando com camisa 5, Lucas. E tome lançamento no jogo. A bola sobra com o João Lucas. Desacelera, fez a finta. Aslen, tá só, pisa. Espera ali o contato e o contato veio. Fica louco da vida o Jean Rodrigues. O auxiliar do Cavi. Era tudo que o Aslen queria. Tava só. E já cobrou o Mac. Você viu aí a jogada e a proteção do Aslen. Vai carregando o Romário. Luizão. Mais um cruzamento com o Rafael Macena. Protege. Volta a bola com o João Lucas. Passa longe do João Paulo. Mais uma vez o camisa 10 aí. Na proteção do Rafael Macena. Ô Luiz. Já na reta final aí. Esquema tático praticamente já não tem. Troca de passes também não. É muito lançamento no jogo, é na base do Bumba, meu boi. É na base do Bumba, meu boi. E o Marília teve chance, né, Vinícius? Com o Anderson Brito, com o Macena, com o próprio Luiz Henrique pra fazer o gol. Acabou não fazendo. E aí vai ficando nervoso, vai ficando cada vez mais tenso. Porque, como eu disse, uma vitória dá a classificação pro Marília. Não dá pra depender só do empate. Mas, por enquanto, é aquilo que a gente já tinha dito. Tá classificando o Marília. O jogo vai ficando tenso, vai ficando... Obrigado, Vinícius. Literalmente. E aí o árbitro já vem ali pra... deixar de graça, deixar de treta, separar os jogadores que estavam ali um pouco mais exaltados, eu diria, Vinícius. É, o clima tá quente demais. E tem pressa o Matheus Miller. Foi inteligente, cobrou. Tocou de cabeça o Lucas. Com o resultado, o Mac vai se classificando. Mas tem muito jogo pela frente. Matheus Miller, quem sabe agora, no chute forte, espalma o João Paulo. Uma belíssima defesa do João Paulo. Depois fez a falta lá o Alisson Bahia. Reclama o camisa 19. Mas num chutaço. Olha só. O Matheus Miller. Bela defesa do João Paulo. Mais uma, né, Vinícius, no jogo. Tá muito bem o João Paulo. Muito seguro, bom goleiro. Vem evitando aí também. Mac errou chances. Teve boas oportunidades. Onde errou a meta do goleirão João Paulo. Mas teve boas defesas também, né? Mac acertou a pontaria, principalmente no primeiro tempo, onde ele fechou o gol. E agora mais uma vez aparecendo o bom goleiro do Cavi. ...84 minutos, tem tempo, já cobrou o Luiz Henrique, bola com o Romário, e na reta final, o torcedor maquiano sobe o volume, vai tentar na base da superação, da garra. Marília que até aqui, com muitos empates, 8 empates no campeonato, somente 4 vitórias. É um time que, no início do campeonato, era um dos favoritos para estar lá nas primeiras posições. Por enquanto, não é o que vem acontecendo. E o Cavi, que o Clube Atlético Votuporanguense, que começou o campeonato sem esse alarde, com o Rogério Correia, muito bem, obrigado, vai deixando o torcedor muito mais feliz. Já está esperando a próxima fase. E o Marília vai tentando a bola com o Luizão. E tome lançamento mais uma vez na tabela do João Lucas. Vai o Alisson Bahia, Anderson Brito, tem livre o João Lucas. Quem sabe agora, no cruzamento, no toque de cabeça do Aslen. Raspou de cabeça, a bola vai pra fora. É o nome do jogo, João Lucas, hein? O que ele vem fazendo, camisa 10 do Marília, hein? Jogando muita bola, né? Todas as ações que o Mac tem ofensivamente passam pelo... incrível do camisa 10, pelo passe, pelo toque, pela qualidade do João Lucas, que tá jogando muito bem, mas repito, Vinícius, ainda tá muito sozinho, precisa de alguém para encostar, precisa de um volante, precisa de repente do próprio atacante de ponta encostar um pouco mais, fazer esse 1-2, porque quando o João Lucas tem a bola, ele tenta pifar, tenta lançar algum atacante, mas se ficar só com essa jogada da equipe do Marília, dependendo único e exclusivamente do seu excelente camisa 10, é pouco, repito, pouco, para quem quer a vaga na segunda fase, vaga essa, Vinícius, que está sendo muito disputada até a última rodada.
Muito bem, Luiz. O jogo tá parado, teremos aí uma alteração no Marília, vem aí o Rooster. Luiz, pessoal curtindo a nossa transmissão, interagindo muito, o amante do futebol paulista. Tempo pra você passar aí o seu Instagram. Pô, aí sim. Pro pessoal que tá ligadaço de camarote neste sábado. Quem quiser dar uma moral é só entrar lá no @LuizJRTV. LuizJRTV, o Luiz é com Z, tá na tela aí, o grande Alex Drummer, já colocando na tela. Vinícius, a gente bate um papo, pode me conectar. Eu vou falar do Marco, vou falar do voto por alguém, se vou falar de A2, A3, A4. Me segue lá que eu sigo de volta, agradecer aí pela interatividade do torcedor na transmissão. Vai saindo o camisa 9, o Rafael Macena. Vem aí o camisa 20, o Rooster. Já o meu Instagram. Eu ia perguntar, e o seu, Vinícius? O meu é @ViniciusNarrador. Vinícius Narrador, @ViniciusNarrador. Eu tô lá de camarote no Instagram, postando lá os meus trabalhos para o pessoal que quer acompanhar aí nas redes sociais. E como destacou o Luiz, tem gol. Vinícius, gol importantíssimo, hein? Prudente, Grêmio Prudente 2, União São João 1. Nesse momento, União São João vai perdendo a chance da classificação e o Marília cada vez mais entrando nesse G8. Segue lá, eu sigo de volta, como destacou o Luiz, com @ViniciusNarrador. E tem um jogo perigosíssimo nesta reta final, que tá 0-0, que é União Suzano e Itapirense. Perigosíssimo para o Marília, exatamente. Perigosíssimo para o Marília. Se o União Suzano fazer um lá, ele classifica, o Mac fica de fora. Se o Mac fazer um gol aqui, tá na próxima fase. E vai tentando com o Romário. Clareou, vem pro chute, bateu cruzado, tira a zaga com o Amorim. O Mac vai tentando de tudo. Tentou de tudo até aqui no jogo. Olha só aí com o Romário. Tentou no cruzamento, na bola parada, no chute de fora da área, na grande área. Algumas vezes brilhou a estrela do João Paulo. E o Mac vai tentando, não desiste. 89, o famoso 44 do segundo tempo. Vem pra cobrança o João Lucas, respira fundo, quem sabe agora. Não pega legal, de primeira o Wendel Júnior. Tem gol, Vinícius. Tem gol na rodada, Luiz, que isso? São Bernardo 0, Bragantino 1. Jogo que não está mudando absolutamente nada até aqui. Mas o Votuporanguense, que é óbvio que estava torcendo aí pro Bragantino, garantindo ainda mais aí a primeira colocação. É uma reta final que vai ganhando emoção. Rooster, olha só que jogadaça. Ele tirou lá, ele ficou com a bola, porém a bola saiu. E aí o assistente, o Henrique Perinelli Oliveira, ele apontou o escanteio. O jogo lá entre União Suzano e Itapirense também nos 45 do segundo tempo. Que dramático que tá a reta final para o Marília, que vai tentando de todas as maneiras. Mais uma oportunidade com o João Lucas. Quem sabe agora ele faz um positivo lá. Pede a bola lá o Luizão. Cruzamento, a bola passa por todo mundo. Não passa pela zaga do Cave, que tome velocidade. Recebe o João Lucas. Foi agarrado, pediu a falta. A falta não veio. E tome lançamento com o Anderson Brito. Pra ninguém. A bola sobra com a zaga do Cave. Tem tiro de meta. Vamos até 50. Mais 5 minutos. Levantou a placa o quarto árbitro, o Alceu Lopes Júnior. Então, com os resultados, Luiz, estamos de olho no jogo do União Suzano e Itapirense, né? É isso, porque o Grêmio Prudente já tá vencendo, né? Já 2 a 1, vencendo. Teria que fazer mais 2 gols aí no União São João para passar o Marília. Então, todos os holofotes, digamos assim, no jogo do União Suzano e Itapirense. Vai carregando o Matheus Miller. De primeira o Nando. A bola volta com o William Mineiro. Abre a bola com o Luiz Henrique. Dramático a situação do Mark, que chega nesta reta final também olhando os outros jogos. E vai tentar aí com o Alisson Bahia. Faz a finta, vai carregando. Bola com o Romário. Espera a ultrapassagem do Matheus Miller. Ergueu a cabeça, cruzamento, tira a zaga do Cave mais uma vez. Vai tirando todas por lá o zagueiro Amorim.
Esse aí é o capitão Romário. Mais um cruzamento, a bola bateu no Nando. Vai saindo um pouco do campo de defesa o sistema defensivo do Votoporanguense. Sobe de cabeça, tira mais uma vez. Anderson Brito. Chega por lá o camisa 5, o Lucas. Mais uma vez o 5 do Cave. A bola sobra com o Endel Júnior. E o que queria no jogo a equipe do Cave era isso. Segurar a bola. Segurou muito bem, obrigado lá o Endel Júnior. Em falta para dar aquela respirada. Será que o banco do MAC, o Kleber Gaúcho, a diretoria do MAC tá sabendo de tudo isso que tá acontecendo na rodada, Luiz? O Vinícius, às vezes eu acho que eles sabem, às vezes eu vejo o zagueiro do Marinho indo pro ataque, eu penso que não. É muito complicado, né? Por isso que a gente diz que essa última rodada seria complexa, exatamente por isso, né? 5 equipes brigando para 2 vagas e dependendo de gol um ali, gol aqui, saldo de gols, vitória, é mesmo muito equilibrado, né? Então, acho que até os próprios bancos acabam se confundindo. Pro Votoporanguense, a situação é muito mais tranquila, muito mais leve. Já o Kleber Gaúcho tá com o nervo à flor da pele, viu, Vinícius? Vai tentar o lançamento e consegue o Matheus Miller. Lançamento muito forte. Corre lá o Alisson Bahia. Correu também o Reinaldo. A bola bateu no 14, porém, a bola já havia saído. Aponta lá o assistente, você revendo aí, olha só a velocidade do Alisson Bahia. E aí, tava um jogador encobrindo a visão nossa, marcou o tiro de meta, tem tiro de meta o João Paulo. E aquele negócio também, né, o torcedor do Marília durante a semana com aquele pensamento, não pode empatar, porque empatando é difícil a classificação. E com o empate, o MAC tá conseguindo a classificação para a próxima fase, que por enquanto, Votoporanguense Marília na sequência do campeonato. É, eu tô acompanhando aqui, Vinícius, União Suzano e o Itapirense. União Suzano tem uma falta perigosa para jogar na área, hein? Metade do torcedor maqueno já tá olhando o jogo do União Suzano. Metade. Olha só o lançamento do Luizão e tome lançamento mais uma vez. A bola passa pelo Aslen. Vinícius, sabe o que aconteceu aqui no jogo? O quê? Bola pra fora, viu? O União Suzano acabou desperdiçando aí a jogada. E jogo lá exatamente igual aqui, viu? Tá pra acabar. Segundos finais. Tá bem de suspense, hein, Luiz? Tá bem, né? Tá bem. Bem demais. Dá pra ser roteirista já, né? Tem lateral, Cave. Tocou de cabeça o Anderson Brito. A bola sobra com o Edson. Marília sai na caça. E tome lançamento mais uma vez. Toca de cabeça o Luiz Henrique. Tem lateral. Vem pra cobrança do lateral. Vai terminar o jogo. Já olha no relógio o Rodrigo Santos. Vai pra cobrança do lateral, Lucas. Vai chegando aí na sua tela. Olha só o Kleber Gaúcho. Olha o time do MAC. O Luiz já tá olhando o jogo entre União Suzano e Itapirense. Já terminou São Bernardo e Red Bull. Já terminou São Caetano e Sertãozinho. Lemense e Catanduva. Bandeirante Desportivo Brasil. O jogo tá rolando aqui. Apita Rodrigo Santos. Fim de jogo. Vinícius, você vai ver comigo aqui, ó. Fim de jogo. Bola na área pra equipe do União Suzano. Levantamento e quase o gol do União Suzano. Salvou praticamente em cima do gol o goleirão da equipe do Itapirense. O goleiro do Itapirense neste exato momento pega a bola que pode ser a bola da classificação para o Marília. Que isso, Luiz? Que isso? Aqui terminou. O Marília tá classificado neste exato momento. Mas a bola tá rolando entre União e Itapirense. Acabou. Acaba lá, 0 União Suzano, 0 Itapirense, olha só o gesto lá do Aslen, olha a comemoração do Rafael Macena, o som começa a subir, o torcedor já tá ligadaço, porque no futebol paulista você não perde nada, e com o empate, neste exato momento, que drama, que superação, que fase é essa, o Marília tá na próxima fase do campeonato. E o próximo jogo, Luiz? É contra quem, Vinícius? Fala pra mim. Será um tal de Marília e um tal de Votoporanguense. Eu já falei, fica aí mesmo na cidade, né, Vinícius? Já pode ficar aí. A gente já fica aí cobrindo as duas equipes. Eu vou conversar com o Kleber Gaúcho, se ele quiser. Com o Rogério Correia, se ele querer. Enfim. Vinícius, e foi no finalzinho mesmo, viu? Uma baita oportunidade pro União Suzano, era pra fazer o gol.
Infelizmente, eu não sei quem é o goleiro da equipe do Itaperense para eu falar aqui na transmissão, né? Dar os créditos, mas o Marília pode agradecer o goleiro da equipe do Itaperense que salvou. Não fez sua parte aqui no Abreuzão. Marília montou um bom elenco, montou um elenco que tinha capacidade para de fato conseguir essa classificação tranquilamente, não conseguiu. Porém, pelos resultados e os adversários do Marília que acabaram não ganhando, todos os adversários embaixo do Marília acabaram ou perdendo ou empatando. Vamos confirmar aqui, Vinícius, o Olemense empatou com a Tanduva. Outro adversário do Marília direto era o Sertãozinho, que aí sim ganhou e por isso que entrou. Ultrapassou, inclusive, a equipe do Marília na tabela de classificação. E o Nelson São João perdeu para o Grêmio Prudente. Além, é claro, do Nelson Suzano não ter ganhado em casa da equipe Itapirense. Então, Marília hoje passa, porque os adversários não venceram. Ele não conseguiu fazer o seu dever de casa e acabou empatando. Mais uma vez no Abreuzão. E você vendo aí os melhores momentos, e olha só como é o tal do futebol. Porque assim, ó, terminou tudo. A classificação tá lá, o G8. Marília e Votuporanguense, avassalador o Cave na primeira fase. Mas no jogo de hoje, o Marília teve grande chance de fazer um bom resultado. Ou seja, primeira fase é primeira fase, segunda fase é segunda fase. Se o torcedor do Cave estava tranquilaço durante a transmissão, já começa a coçar um pouco a cabeça durante a semana, porque viu um bom jogo do Marília. E Vinícius, agora... E vice-versa. Tudo isso que você falou, eu assino embaixo. Tem algum lugar aí, Vinícius, para assinar? Eu assino embaixo. E ó, lembra do ano passado? Marília fez uma boa primeira fase? Fez. Foi legal, não foi? De ponta a ponta. Venceu o São Bernardo dentro de casa, não venceu? Venceu. São Bernardo, com uma baita estrutura, do nada, contratou três caras do Ipatinga. Um deles era o Alisson. Que na segunda fase, acabou com o jogo. Marília perdeu dentro de casa por 2-0 da equipe de São Bernardo. E sabe quem passou para a semifinal? O São Bernardo, e não o Marília. Então, segunda fase é segunda fase, primeira fase é primeira fase. É muito diferente. As equipes têm que ficar ligadas. Tanto Marília reforçar seu elenco, como já é prometido, melhorar a finalização. E o Votuporanguense, Vinícius, sem segredo nenhum, continuar como esteve na primeira fase, que foi muito bem. Equipe que liderou de ponta a ponta, fazer uma boa quartas de finais contra a equipe do Marília, que aí é tudo diferente. Muda o jogo, muda tudo, tenho certeza que vai ser um jogão. É isso aí, e terá toda uma semana pela frente o Marília, o Cave, o torcedor maquiano, o torcedor do Votuporanguense. O primeiro duelo será aqui no Bento de Abreu, e o jogo da volta será lá na belíssima Arena Plínio Marinha em Votuporanga. Ou seja, promete e promete demais a próxima fase do Paulistão A3 Sicredi 2024. Vai bombar as quartas de final do campeonato. Muito bem, torcedor que curtiu aí a nossa transmissão, vamos finalizando aqui mais uma transmissão com o pessoal que curtiu aí até o final, Luiz. Ô Vinícius, eu estava assistindo aqui o jogo do Grêmio Prudente contra a equipe do União São João. O gol da vitória do Grêmio Prudente, sabe quem que deu assistência? Quem? Matheus Marcondelli. E o Matheus Marcondelli que... preterido, né, pelo Kleber Gaúcho, que acabou, se eu não me engano, optando pela contratação do jogador que veio de Portugal, né, meio campo, que acabou não dando certo, até já foi embora, e o Matheus Marcondelli deu assistência pro gol da vitória do Grêmio Prudente. É fato esse, que esse gol não tiraria o Marília, né? O empate já serviria, porque o União Suzano acabou dando aquela moscada dentro de casa e acabou empatando com o Itapirense, mas teve ajuda aí, viu, Vinícius? Teve ajuda aí também do Matheus Marcondelli, que não foi contratado aí pelo Marília. Kleber Gaúcho preferiu outro jogador. Marília acabou classificando mesmo assim com o empate e derrota dos seus adversários, que brigava de igual para igual por essa vaga na segunda fase. É isso aí. Vamos finalizando a nossa transmissão. Obrigado a todos aí que curtiram a nossa transmissão até o final, que foram fiel aqui na transmissão do Futebol Paulista. Com toda a equipe da FPF TV, com Nicolas nas imagens, na parte técnica Alex dos Santos, comentários Luiz Júnior, eu Vinícius Rodrigues, vou ficando por aqui. E fica ligadaço lá nas redes sociais da FPF para você ficar ligado nos jogos, horários da próxima fase do Paulistão A3 Sicredi 2024. Valeu, obrigado a todos pela audiência e, é claro, até uma próxima. Paulistão A3 Sicredi, Marília e Votuporanguense. É claro, esse é o meu jogo.